Amém. Amém. O que eu vou testemunhar nessa tarde? Quello che io testimonierò in questo pomeriggio. Não me agrada nem um pouco. Potete sedervi. Non è piacevole per niente. É uma amarga. È una amara. Triste. Triste. E dolorosa passagem. È molto doloroso passaggio della mia vita. Da minha vida. Della mia vita. 30 anos de sofrimento. 30 anni di sofferenza. De tristeza. Di tristezza. E muita dor. E molto dolore. Não é agradável para mim dizer isso. Non è piacevole per me dire questo. Gosto muito mais de falar do que Jesus faz hoje na minha vida. Mi piace molto di più parlare di ciò che Gesù ora fa per me. E hoje estou aqui. Oggi sono qui. Para relatar. Per raccontarvi. Aquilo que eu passei. Quello che ho sofferto. Como um servo de Satanás. Come un servo di Satana. Vou pedir desde já desculpa aos amados irmãos. Voglio chiedere fin da ora scusa a tutti voi amati fratelli. Se às vezes me emociono. Se io magari mi emozionerò nel raccontare questa testimonianza. O meu passado ele não me traz nenhuma lembrança boa. Il mio passato non mi porta nessun buon ricordo. Nasci no ano de 1960. Io sono nato nell'anno di 1960. No dia 2 de abril. Il giorno 2 d'aprile. Na cidade de Campinas. Nella città di Campinas, nello stato di São Paulo, Brasile. Aonde? Dove? Não tive a felicidade. Io non ho avuto la felicità. O prazer. Il piacere. De ter nascido num berço evangélico. Di essere nato in una culla evangelica. Nasci. Sono nato. Por infelicidade. Per infelicità. Num berço espírita. Em uma cula espiritista. Meus pais nunca foram espíritas. Meus genitori não sono mai stati espiritisti. Minha mãe. Minha madre. Era assistida. Lei veniva assistida, diciamo. Nas suas fraquezas. Nelle sue debolezze. Nas suas lutas. Nelle sue lotte. Por uma família espírita. Da una famiglia spirita. Que residiam. Che abitavano. Em uma das casas. In una delle case. De meu avô. Di mio nonno. Quando eu nasci? Quando sono nato? Essa família. Questa famiglia. De cor negra. Di colore. Foram as primeiras pessoas. Sono state le prime persone. A me darem boas-vindas. A darmi benvenuto. A este mundo. A questa terra. E ali iniciei. E lì cominciai. A minha vida espiritual. La mia vita spirituale. No Brasil conhecido, talvez vocês não conheçam aqui na Itália. In Brasile, forse voi non conoscete qui in Italia. Eu nasci num centro espírita de Mesa Branca. Sono nato in un tempio spirita di Tavola Bianca. Um dos centros espírita que hoje domina o Brasil. Uno di questo tempio spirita che domina oggi Brasile. Conhecido como kardecismo. Conosciuto come kardecismo, coloro che invocano i morti. Que tem por seu presidente fundador? Que hanno come presidente fondatore? Allan Kardec. Allan Kardec. Fiquei poucos tempos na Mesa Branca. E sono stato pochi anni lì in questa tavola bianca. Eu vim me desenvolver na Mesa Branca aos 7 anos Cominciai de idade. Cominciai a crescere, diciamo, spiritualmente in questo tempio di mesa di tavola bianca a 7 anni di età. Aos 7 anos eu já passava a receber espíritos demoníacos. Quando a 7 anni d'età già ricevevo su di me dei demoni, spiriti ali, demoniaci. Já me tornava um médium, o mais novo médium. Lì diventavo il più giovane medium de uma mesa branca. Di un tempio di tavola bianca. Aquilo não me agradava. Quello non era piacevole. Eu fazia aquilo forçado. Facevo quello per forza. Ameaçado. Minacciato. Eu amava minha mãe. Io amavo molto mia madre. Como amo até hoje. Come amo ancora oggi. E aqueles guias. E quegli spiriti. Diziam que eu tinha que entrar naquilo. Dicevano che io dovevo, diciamo, approfondirmi in questo campo. Porque senão minha mãe morreria. Perché sennò avrebbero ucciso mia madre. Uma criança aos 7 anos de idade. Un bambino a 7 anni d'età. Ameaçada dizendo que vão tirar a vida de sua minacciado, mãe. Que dicevano toleremo la vita tua madre. Se não fizermos aquilo que eles querem. Se tu não farai ciò che noi vogliamo. Ela passa a ser coagida. E questo bambino io venivo coagido a fare o que eles mandam. E così facevo ciò che mi ordinavano loro. Aos 8 anos de idade. A 8 anni di età. O presidente daquele centro. Il responsabile presidente di questo tempio. Infelizmente non posso dire che descansa no Signore. Non posso dire che lui riposa nel Signore.
Porque não morreu com Cristo. Porque ele não se é andado com Cristo. Ele me chamou. Lui me ha chamado. E disse para mim. E me ha detto. Marco Antônio. Marco Antônio. Você. Tu. Aos 12 anos. A 12 anni d'età. Terá que ser levado a Umbanda. Dovrai essere portato a un altro tempio chiamato Umbanda in Brasile. Um outro tipo. Um outro tipo de. De prática do espiritismo. De prática de espiritismo. Completamente diferente. Completamente diversa. Mas ligado aos demônios. Mas sempre legada ai demoni. Aos meus 12 anos de idade. A 12 anni d'età. Tive um conflito. Ho avuto una lite. Com o meu pai. Com meu padre. Meu pai. Graças a Deus descansa no Senhor. Meu papá, graças a Deus, ora riposa nel Signore. Ele era um homem que vivia na prostituição. Era um homem que é dado à prostituição, era adulterio. Um homem que vivia de jogo. Lui viveva de giochi, diciamo era um giocatore. E aquilo me desagradava. E quello mi dispiaceva. Porque minha mãe sofria muito perché com aquilo. Perché mia madre soffriva molto a motivo di questo. E um dia eu vi. Um giorno visto. Com uma prostituta. Meu padre insieme a uma donna. Aquilo me revoltou. Questa cosa mi ha fatto ribellare molto di dentro. Fui embora para minha casa. Tornai a casa. E contei para minha mãe. E così raccontai questo fatto a mia madre. Se eu soubesse que aquilo ia fazer tão mal para minha mãe. Se io avrei saputo che questo raccontare questo a lei avrebbe portato tanto male a mia madre. Eu não teria contado. Non l'avrei fatto. Eu estava almoçando. Ero lì a pranzo. No momento em que meu pai chegou. Quando meu padre entrou a casa. E minha mãe começou a discutir com ele. E cominciò la lite tra mio padre e mia madre. E ele dizia esse moleque. E mio padre diceva questo giovane, questo ragazzo. Porta disgrazia para essa porta casa. Solo disgrazia a questa casa. Esse menino não é meu filho. Questo giovane non è você mio figlio. Você arrumou esse filho com outro homem. Tu hai fatto questo figlio con un altro uomo. E minha mãe sempre foi uma mulher sincera. Mia madre è stata sempre una donna sincera. Eu não aguentava mais ver os maltratos non da minha mãe. Non potevo più, non sopportavo più vedere mia madre eu essere maltrattata. Eu dei um forte tapa na mesa. E io così dai un forte pugno al tavolo. E disse pro meu pai, cala-te. E ho detto a mio padre, deve tacere. Você é um hipócrita. Tu sei un ipocrita. Você está agindo errado. Tu agi in maniera sbagliata. E ele se irou com aquilo que eu falei. Così lui si adirò molto con quello che io ho detto. Eu levei o garfo à boca. Ho preso la forchetta per mangiare. Ele passou por detrás lui de mim. È venuto dietro di me. E me deu um soco na mi cabeça. Mi ha dato un grosso pugno sulla testa. Aquele garfo entrou pela boca. La forchetta mi entrò dentro la nariz. Bocca. E mi uscì quasi nel eu naso. Eu não chorava. Io non ho pianto. Eu apenas aparava o sangue. Io fermavo il sangue. E olhava com muito ódio para ele. E guardava lui con molto odio. Ele dizia: "Você tem que morrer." Lui mi diceva: "Tu deve morire." Eu não falava nada. E io non rispondevo eu niente. Eu não chorava. Non piangevo. Eu apenas colhia aquele sangue. Io raccolto quel sangue. Na minha mão e joguei no chão. Che era nella mia mano e ho buttato a terra. Cravado cercavo em minha boca. Di togliere questa forchetta não che tinha mi era força para tirar. Non avevo forza. Fui socorrido pelos meus avós. E così miei nonni mi hanno soccorso. Aonde fiz uma cirurgia na boca. Dove mi hanno fatto un intervento in quando boca. Voltei do hospital. Quando ritornai dall'ospedale. A minha roupa estava posta na porta di casa. I miei vestiti erano messi fuori da casa mia. E meu pai disse para mim. E mio padre mi ha detto. Você vai embora da minha tu casa. Tu devi andare via da questa casa. Eu não te quero mais non aqui. Non ti voglio più qui. Você não é meu filho. Non sei mio figliolo. Eu não retruquei. Io non ho detto niente. Peguei aquela sacolinha preso de roupa. Il mio sacchetto di vestiti. E saí. E me ne sono andato. Nem pedi ao menos para ele que me deixasse ficar. Non chiesto nemmeno a lui lasciami stare qua. E ele me dizia vá logo. E lui diceva vattene via. Antes que eu subi, tire a sua vida. Prima che io ti uccida. Eu apenas me lembro. Io mi ricordo solo. Do forte ódio que tinha dentro de mim. Che l'odio che avevo dentro di me. Porque ele me maltratava. Perché lui mi maltrattava. Peguei aquela sacolinha e saí. Preso quel sacchetto e me ne sono andato. Ao sair no portão da minha casa. Uscendo fuori al cancello di casa mia. Minha mãe correu atrás de mim. Minha madre mi è venuta dietro. E disse filho. E ha detto figliolo. Toma um dinheirinho para você. Prendi qua qualche spiccioli. Para onde você vai? Dove vai? Falei pro inferno. All'inferno. Para qualquer lugar. Per qualunque luogo. Esse homem não quero ver mais. Questo uomo non mi vuole più vedere. Esse homem eu odeio. Lo odio questo eu uomo. Vou acabar com a vida io dele. Io lo distruggerò. Eu não vou tocar nele. Io non lo toccherò. Mas o diabo vai acabar ma com a vida Satana dele. Ma Satana distruggerà la sua vita. E fui embora para a capital. Così me ne sono andata alla capitale, a São Paulo. Dormia debaixo de ponte. Dormivo sotto i ponti. Dormia ao relento. Dormivo fuori. Arrumei uma caixa de engraxate. Ho trovato, diciamo, una scatola per lustrare scarpe. Para engraxar alguns sapatos. Così illustravo delle scarpe. E ganhar e guadagnar o meu sustento.
qualquer spicciolo per mangiare. Que dava para mim tomar um copo de leite. Dove io potevo comprarmi un bicchiere di latte. E um pastel, um salgado qualquer. E mangiarmi qualquer rosticceria così. Isso era no café da manhã, no almoço e na janta. Questo sia alla colazione, a pranzo, anche a cena, era ciò che mangiavo io. Mas isso durou pouco tempo. Però questa vida mi durò poco, pochi mesi. Eu não queria ficar na rua. Non volevo stare per strada. Eu não conseguia me associar com os meninos de rua. Non riuscivo ad associarmi con i delinquenti di strada. Então resolvi procurar algum lugar para me morar. Così ho diciamo deciso di trovarmi un luogo dove abitare. Procurei uma casa. Così cercai una casa. Mas o que eu ganhava não dava para pagar aquele aluguel. Quello che guadagnavo non potevo pagare l'affitto. Aí no bar onde eu me lanchava. Così nel bar dove andavo io a mangiare ogni tanto. O dono daquele bar. Il dono di questo bar. Disse para mim, garoto. Mi ha detto ragazzo. Você está procurando um lugar para ficar? Tu stai cercando un luogo da abitare? O seu Benedito aqui? C'è qui il signor Benedetto. Ao lado tem um comodozinho para alugar. Accanto c'è una piccola stanza da affittare. E ele mandou você procurá-lo. E lui ha detto di cercare lui. Eu mais do que depressa fui procurar. Io più in fretta sono andato a cercare quell'uomo. E ao chegar lá aquele senhor me atendeu. Arrivando lì quest'uomo mi ha chiamato. Me levou a conhecer aquele quartinho. E mi portò a conoscere quella stanza. E eu perguntei a ele quanto o senhor quer desse quartinho. E io ho chiesto quanto vuoi d'affitto. E ele disse para mim. E lui mi ha detto. Para você nada. Per te niente. Eu tenho algo para você. Ho qualcosa per te. Não agora. Adesso no. Se acomode. Stai qua comodo. Fique à vontade. Stai come casa tua. Depois. Poi. Nós conversaremos. Noi parleremo. Me acomodei. Così mi sono messo. Fui a um banheiro que tinha do lado de fora. Sono andato in bagno. Me banhei. Mi sono lavato. A noite caiu. La sera è venuta. Quando eu me deitava. Quando mi coricai. Para repousar. Per riposarmi. Aquele senhor. Quell'uomo. Entrou. È entrato. E disse para mim. E mi ha detto. Salve a sua umbanda. Salve a sua umbanda, que eu era um cumprimento espírita. Eu me espantei com isso. Così mi sono spaventato. Fiquei olhando para a cara Guardai dele. Lui. Ele falou: levanta. E lui disse: alça-te. Venha, vou te mostrar. Vieni da me. Ti farò vedere qualcosa. A um salão. Così c'era una grande sala. Maior que essa igreja. Molto più grande di questo luogo. Um congá, um altar. C'era un grande altare. Cheio de idolatria. Pieno di immagini di idolatria. Nós conhecemos como guias, caboclos e orixás. Noi lì conosciamo queste statue come guie, caboclo e orixá. E ali estava aquele belo congá para mim. E lì c'era questo bellissimo altare. E ele disse para mim. E lui mi ha detto. Eu sou o pai de santo. Io sono un pai di santo, un padre di santi. Eu estou designado. Io sono designato. A ajudar você, meu ad aiutarti, ragazzo. A iniziarsi. A cominciare. Na Umbanda. Nella Umbanda. Você está sabendo? Tu sai. Eu falei, eu sei que eu tenho que desenvolver na Umbanda. Io so che ho una chiamata per questo. Porque já me disseram. Mi hanno detto già. E ele disse para mim, você vai iniciar aqui. Allora lui mi ha detto, tu inizierai adesso in questo luogo. Mas você não vai deitar e não vai raspar o santo aqui. Però tu non ti. E lui doveva fare un patto che sarebbe coricarsi e raggrattare la testa e fare dei tagli. Non doveva essere in quel luogo. Aqui você só vai iniciar. Tu comincerai solo, un inizio sarà. Muito per in breve você será levado ao candomblé. Presto ti porteranno in Bahia per il candomblé. Fiquei algum tempo ali. Sono stato per qualche tempo lì. Aos 14 anos de idade. A 14 anni d'età. Fui levado para o Guarujá. Mi hanno portato alla città di Guarujá, sempre nello stato di São Paulo, una città del litorale paulista. E ali eu iniciei o candomblé. E lì cominciai quest'altra fase, il candomblé. Fiquei 3 mesi no candomblé. Restai lì per 3 mesi. Depois fui para a Bahia. Poi mi hanno portato nello stato della Bahia. Com a maior mãe de santo que o Brasil con tinha. Con la più potente fattucchiera dello stato del Brasile, di tutto il Brasile. Que infelizmente também não posso dizer que descansa no Senhor. Anche adesso non riposa nel Signore, non è più tra i vivi. E essa mulher me levou para a Bahia. Questa donna mi portò là nello stato Aonde della Bahia. Dove? Ela me fez. Dove lei mi ha fatto? Como filho de santo come dela. Un suo figlio spirituale. Ali eu deitei. Lì mi sono coricato. Ali eu raspei. Lì mi hanno tolto i capelli. Ali eu sacrifiquei. Lì ho sacrificato. Animais. Animale. Para cada orixá. Per ogni guida, per ogni spirito. Para cada guia. Per ogni guida. Era um tipo de oferenda. Dovevo fare un tipo di offerta. Era um tipo de animal. Un tipo di animale. Sacrificado. Sacrificati. Jovem. Giovane.
ali passando tudo aqueles ridículos. Ero giovane e subivo tutte queste cose terribili. Para se tornar um pai de santo. Per diventare un pai di santo. Aos 15 anos de idade. A 15 anni d'età. Fui levado. Mi hanno portato. A ser. A essere. O pai. Il padre das águas. Delle acque. Que era o Paim das águas. Que era il mio nome spirituale, Paim delle acque. Me tornei noivo di Iemanjá. Mi hanno fatto fidanzare con la regina del mare chiamata Iemanjá. Chama a atenção dos amados. Voglio chiamare la vostra attenzione. Iemanjá no Brasil. Iemanjá em Brasília. É a mesma Astarote do Velho Testamento. È la stessa Astarote del Vecchio Testamento. É a mesma rainha dos céus. La stessa regina del cielo. A dona Madonna. La Madonna, oppure in Brasile. É o mesmo demônio. La Madonna di Fatima. Não muda. Non cambia. Só muda o nome. Cambia solo il nome. O lugar. Il luogo. E a forma. E la forma. E quando me tornei o Paim das Águas. Quando mi diventai Paim delle Acque. O noivo di Iemanjá. Il fidanzato di Iemanjá. Ali. Lì começou o meu sofrimento. Cominciou veramente la mia sofferenza. Comecei a despontar como o menor pai de santo do Brasil. Io cominciai a essere tido come il più grande potente respeitado pai di santo. Rispettato. Por todos os grandes pais de santo. Per tutti gli altri grandi fattucchieri della nazione. Eu não falo de pai de santo. Non parlo di uomini così all'acqua di rosa. O pai de santo Caldequinora é aquele que tem o pai medo de santo de all'acqua di rosa um sono quelli che hanno paura di sacrificio, non fanno então sacrificio. Compra o Caldequinora e comprano il brodo e põe na encruzilhada e portano lì a fare le offerende. Eu estou falando de grandes pais Parlo de santo. Di potenti uomini spiritisti. Fui levado e mi hanno portato. Aí lì me começa o meu sofrimento. Comincia la mia sofferenza. A ter que fazer um pacto de sangue com o Dovevo diabo. Dovevo fare un patto di sangue con Satana. Com o demônio. Col demone. Para adquirir mais nome. Per acquistare ancora più mais forza. Fama. Più fama. Sempre ameaçado. Sempre minacciato. Que se eu não fizesse o que eles queriam. Que se eu não facesse ciò che loro volevano. A minha mãe morreria. Loro avrebbero ucciso minha madre. A minha mãe não iria sobreviver. Que minha madre não sarebbe sobrevissuta. Eu nunca gostei de ser espírita. Non mi è mai piaciuto essere uno spiritista. Eu nunca gostei de ser pai de santo. Non mi è mai piaciuto essere un pai di santo. No meu pacto de sangue com o diabo. Nel mio patto di sangue con Satana. Creio que o mundo inteiro é o mesmo pacto. Credo che in tutto il mondo sia lo stesso patto. Aliança de sangue. L'alleanza di sangue. Alguns dos pactos se corta dedos, outro punho, outro braço. Ci sono dei patti che si tagliano i dita, i pugni oppure le braccia e poi si mescola il sangue. Usa-se um enorme bode. Deve usare un grande capro. Para se derramar o sangue daquele bode. Così spargi sangue di questo capro. Simbolizando o sangue do diabo. Che simbolizza il sangue di Lucifero. Aonde une com o seu sangue. Dove unisce il tuo sangue. E você faz um juramento. E tu così fai un giuramento. De nunca revelar isso. Di non rivelare mai questo. E você tem um tempo de vida. Tu hai un tempo limitato di vita. O diabo te dá um tempo de vida. Satana ti dà un giorno preciso dove tu dovrai morire. A mim ele disse que eu poderia viver até os meus 33 anos de idade. A me lui aveva detto tu potrai vivere fino a 33 anni di età. E quando eu completasse a mais dos meus 19 anos. E dopo che tu avrebbe fatto che lui avrebbe fatto 19 anni. Até os meus 21 anos. Fino a 21 anni. Eu teria que ir para a África. Io avrei avuto andare in Africa. Para me instar. Per ministrar. Junto com o maior feiticeiro do mundo. Per stare insieme al più potente fattucchiere del mondo là. Para que eu pudesse ali. Perché lì io potessi. E entregar o sangue. Entregare il sangue. Da aliança que eu havia feito com o diabo. Dell'alleanza che io avevo fatto a Satana. E teria que servir ao diabo. E dovevo servire Satana. Com sangue humano. Col sangue umano. Ele queria até os meus 33 anos sangue humano. A compiere 33 io avrei dovuto fare un sacrificio umano. Me lembro muito bem que eu disse naquela cerimônia que eu não mataria ninguém. Me ricordo benissimo che in quella cerimonia avevo detto io non ucciderò mai nessuno. Que eu não era capaz nem de matar uma galinha. Non sono capace nemmeno di uccidere una gallina. De matar um ser humano. E di più uccidere un essere umano. O diabo, a palavra de Deus diz que ele é todo mentira. La parola di Dio dice che Satana è tutto menzogna e lui è menzogna. Ele é o pai da mentira. Lui è il padre della menzogna. Ele disse a mim não, eu só quero o sangue dos restos de cadáveres. Lui mi diceva allora non ti preoccupare, voglio solo il sangue delle reste mortali di un cadavere. Vou
explicar rapidamente para os irmãos como era isso. Vi spiegherò em breve como era, como funcionava questo. Como era um pai de santo muito conhecido, famoso? Como era a minha vida como o pai de santo più famoso del Brasile? Tinha todos os guardas de cemitérios. C'erano tutti i guardiani di cimiteri. Ao nosso serviço. Erano a nostra disposizione. Quando se enterrava 10, 15 corpos num dia. Quando loro portavano a seppellire 10, 15 cadaveri in un giorno. Ele ligava em um de nosso centro espírita. Loro telefonavano subito a uno dei nostri tempi. E dizia assim: Paim das águas. E dicevano: Paine. Foi enterrado tantos cadáveres. Hoje hanno seppellito tanti morti. Estão frescos ainda. Sono ancora freschi. Tem sangue humano ainda neles. C'è sangue umano ancora. Nós íamos lá. E noi andavamo lì. Nos dava ao demônio. Ci dava uma satana. Ele incorporava em nós. Lui veniva e ci prendeva. Apenas me lembro que quando eu voltava a mim. Mi ricordo solo che quando io riprendevo coscienza. Estava às vezes chupando o pescoço ou a carne che, de um cadáver. Che mangiavo oppure bevevo il sangue di un cadavere. Mas o diabo não se contentou somente com isso. Mas Satana não se é contentado solo de aí questo. Começou o meu sofrimento a aumentar. Cominciò cada vez ancora mais. Di più la mia sofferenza a crescere. Eu me deitava. Io mi coricavo. Quando estava dormindo. Quando dormivo. Quando eu acordava. Mi svegliavo. Eu acordava dentro de um sepulcro. Mi svegliavo dentro a un sepolcro. Ao lado de um defunto. Accanto a un cadavere. Já em decomposição. Già in decomposizione. E muitas vezes nu. E molte volte ero nudo. Praticando atos libidinosi. Praticavo atti, diciamo, sessuali col morto. Isso não é vida de um homem. Questo non è vita per un uomo. Eu sei hoje dentro da palavra de Deus em Marcos capítulo 5. Io lo so dentro la parola di Dio che in Marco capitolo 5. O quanto sofri aquele endemoniado de Gadareno. Quanto ha sofferto l'indemoniato di Gadareno. Eu não sabia que dentro da Bíblia tinha um demoniado. Non sapevo che dentro la Bibbia c'era l'indemoniato. Igual ao meu. Non sapevo che nella Bibbia c'era uno come me. Que vivia aprisionado dentro do cemitério. Que viveva imprigionato dentro i cimiteri. Que vivia nos sepulcros. Che viveva nei sepolcri. Você não sabe o que é viver tu dentro do sepulcro. Tu non sai cosa vuol dire vivere come vivevo io. Eu não queria. Io non volevo. Eu estava na minha casa. Io mi trovavo a casa mia. Quando eu me deparava comigo mesmo, quando eu estava ali. Quando io mi vedevo con me stesso, ero lì. No cemitério. Nel cimitero. Uma vida miserável. Una vita miserabile. Uma vida sofrida. Uma vida de sofrência. E para fazer o bem. Per fare il bene. Eu acreditava que estava fazendo bem credevo, a milhões de pessoas. Credevo di fare bene a milioni di persone. Porque era consultado por milhões de pessoas. Perché venivano migliaia di persone da me a chiedere consigli. Fui um dos maiores cartomantes considerado como um pai de santo. Sono stato uno dei più grandi cartomanti. Pelos jogos das cartas. Per i giochi delle carte. Dos búzios. I busi. Tarôs. I tarôs, tarocchi. Meu amado irmão. Amado fratello. Como eu disse a você no início. Come io ho detto a voi. Isso não me alegra nem um pouco. Questo non mi rallegra per niente. Isso me traz sofrimento. Questo porta molta sofferenza. O mais triste de tudo na minha vida. E più triste di tutto nella mia vita. O fato de dormir em sepulcros. Il fatto di dormire nei sepolcri. Eu já estava habituado. Io ero già abituato. Eu já estava acostumado. Io ero già ormai abituato. Desde criança. Fin da bambino. Ali. Lì. No começo foi difícil para mim. All'inizio è stato difficile. Até me lembro um dos primeiros dias. Mi ricordo un dei primi giorni. Que fui levado por um desses demônios ao sepulcro. Che uno di questi demoni mi hanno portato lì nel sepolcro. Eu me deparei altas horas da madrugada. Mi svegliai alte ore dell'alba. Dentro daquele cemitério. Dentro quel cimitero. Dentro de um sepulcro mesmo. Dentro a una sepoltura. Eu procurei a minha binga. Io cercavo il mio fiammifero. Acendi e vi que eu estava ali. Ho acceso e mi sono trovato lì dentro a un sepolcro. Ao meu lado um accanto a me. Corpo. C'era un corpo. Já em decomposição. Già in putrefazione. Passei a mão pela minha boca. Io passai la mano in bocca. Cheia de vísceras. E c'erano viscere. Sujeiras de morto. Sporcizia di morti. Aquele cheiro horrível. Quel cattivo odore. Eu taquei o pé naquela porta. Io diciamo dai un calcio. Arrombei aquilo lá. Ho aperto questo. Saí de lá, ali estava oferecimento ao demônio. Sono uscito de lì, fuori c'erano le offerende fatte a Satana. Todo tipo de bebida. Tutti i tipi di alcolici. Eu tremia que nem vara verde. Io tremavo. De medo. Di paura. Peguei uma bebida daquela, comecei a beber para criar coragem. Ho preso una di quelle bottiglie e mi sono procurava as minhas roupas. Cercavo i miei vestiti. E não encontrava. Non trovavo.
Mas a bebida que quanto mais eu bebia, mais medo me dava. Quanto più mi umbriagavo, più paura avevo. Eu vejo muitas pessoas falando assim: ah, mas eu não tenho medo. Vedo molte persone che dicono: io non ho paura. Se tiver algum cemitério aqui, hoje meia-noite eu convido qualquer um a passear pelo cemitério. Io inviterò qualcuno per passeggiare nel cimitero. Você pode dizer: não, eu vou. Pode dire: io vado. Se eu for junto. Se io vengo insieme. Ou se alguns pastores for junto. Se uno dei pastori verranno con voi. Quero ver você, sorella. Voglio vedere andare da solo. Quero ver você, meu irmão, voglio entrar vedere, fratello, entrare in un cimitero di sera da solo. Até às vezes vejo o pregador: não, o cemitério é lugar de paz e sossego. Molte persone dicono che il cimitero è luogo di pace e di tranquillità. Vai lá procurar a sua paz, o seu sossego. Vai lì cercare la tua pace e la tua tranquillità. E você vai sentir o que eu sentia. E tu sentirai ciò che ho sentito io. E eu me vendo ali dentro daquele cemitério, altas horas da madrugada. Mi vedevo lì dentro a quel cimitero alle alte ore di notte, paura. Eu mirei uma das ruas do cemitério. Guardai una delle strade lì del cimitero. Pensei comigo: essa aqui deve dar na portaria. Penso che questa strada uscirà fuori di qui. Eu vou sair disparado aqui agora. Comincerò a correre adesso. O medo aumentava cada vez mais. La paura cresceva sempre più. Saí correndo. Cominciai a correre. Parecia um atleta. Como se fosse um atleta. Se eu tivesse numa Olimpíada. Se eu fosse eu ganharia em primeiro lugar. Avrei vinto porque cominciai a correre porque molto nunca veloce. Corri tanto como corri aquele cominciai dia. A correre molto molto veloce. E no meio dessa corrida. Em mezzo a questa corsa. Olho lá na frente. Guardo davanti a me. Lua cheia. E c'era luna piena. Um negão saindo de dentro de um sepulcro. Um grosso uomo di negro che usciva di dentro anche lui di una sepoltura. Eu falei: esse defunto vai voltar para trás. E io ho detto: è un cadavere, torna indietro. Dei um chute na cara dele. Io ci ho dato un calcio a questo. Ele caiu lui para trás. Lui è caduto di nuovo dentro. E eu continuei a correre. Continuai a correre, a correre. Até que me deparei com a portaria. Fino che sono arrivato davanti alla porteria. Chegando na portaria. Davanti alla portineria. Os guardas falaram: para indo às águas. E guardia me chiamava e diceva: o que está acontecendo? Cosa ti avviene? Eu falei: eu que pergunto o que está acontecendo. E io che domando cosa mi avviene? Cadê minhas roupas? Dove sono i miei vestiti? As roupas do senhor tá pendurada ali. Sono qui, appese ai tuoi vestiti. Eu era garoto. Io ero appena un ragazzo. Tinha 16 anos. Avevo 16 anni. Esse padrinho, pega lá sua roupa. E loro mi hanno detto: enquanto eu tô me trocando. Mentre io mi cambiavo. Vem um negão. Viene questo uomo di colore. Che diceva: ai ai, quello che io avevo dato un calcio era caduto di nuovo dentro. Ora che ele me vê. Quando lui mi ha visto. Ele paindo as águas. Lui ha detto: paindo delle acque. Por favor, me ajuda a firmar meu ponto. Per favore, aiutami qua a fare anch'io il mio lavoro, la mia offerenda. Porque eu estava fazendo um despacho perché ali agora io ero pouco. Lì che facevo la mia offerenda. E a hora que eu tô saindo do sepulcro. E quando stavo uscendo di dentro la sepoltura. Passou um demônio. È passato un demone. E me deu um chute e na cara. E mi ha dato un calcio in faccia. Eu falei: vamos orar por você. Preghiamo adesso. Vamos firmar teu ponto aqui agora. Aiuterò te a fare il tuo lavoro. O negão tinha 2 metros de altura. Era um grosso negro. Eu era magrinho e fraquinho. Eu era muito magro e piccolo. Se eu digo para ele que fui eu que chutasse. Se eu avessi detto a lui che sono stato io a darci questo calcio. Ele ia me dar um pau. Lui mi avrebbe dato tante legnate. Ele ia me bater. Lui mi avrebbe picchiato lì. Então eu falei para ele: olha, os seus orixás estão furiosos com detto, você. Eu disse: os teus demônios estão furiosos com toma te. Toma mais cuidado. Stai attento. E ele ajoelhou. Lui si ginocchiò. Bateu cabeça aos meus pés. E cominciou a pegar-se davanti a me. Olhei pro guarda. Io guardai la guardia. Falei para ele. Eu detto. Fica de boca fechada. Stai zitto, non dire niente. Senão te mando uma mandiga. Sennò io ti maledirò. Aí o negão levantou com os olhos tudo inchado. Sì, questo uomo aveva l'occhio molto gonfio, un po' ferito. E falou: pai das águas, muito obrigado. Grazie, grazie. Ainda bem que o senhor está aqui. È buono che ti trovi che ho trovato qui. Se ele soubesse que fui eu que chutei ele. Se lui avrebbe capito che sia stato io, lui mi avrebbe picchiato. Meu irmão. Caro fratello. O diabo. Satana. Não se contentou só com esse tipo de sacrifício. Não se é alegrado, não se é satisfeito só com este tipo de sacrifício. Uma cantora famosa. Uma famosa cantante do Brasil. Clara Nunes. É chamada Clara Nunes. Girava ao meu centro. Lei veniva lá no meu templo. No Brasil muitos artistas. Molti artisti. Muitos homens de fama. Molti uomini d'affari. Firmaram seus pontos. Sono venuti a fare anche loro le loro offerte. Ou seja, fizeram pactos. Hanno fatto anche loro patto. Com o demônio. Com Satana. E essa atriz, essa cantora. Questa cantante. Fez um pacto no mesmo dia que eu fiz o pacto. Ha fatto un patto diabo. Nello stesso giorno che ho fatto io. Ela tinha feito pacto para fama. Lei aveva fatto un patto di fama. Era uma mulher que cantava samba. Era una donna che cantava la samba. Música popular do Brasil. La musica leggera del Brasile. E eu tinha feito um pacto. Io avevo anche fatto un patto.
para crescer cada vez mais. Per crescere sempre più. Como servo do diabo. Come servo di Satana. Riquezas. Riquezas. Per avere ricchezze. Aos 16 anos de idade. A 16 anni d'età. Eu tinha uma lancha. Io avevo già un motoscafo. Eu tinha um carro do ano. Una macchina dell'anno. Eu tinha uma moto do ano. Avevo una motocicletta potente. Eu tinha uma casa de praia. Avevo una casa già al mare. Eu ganhava muito dinheiro. Guadagnavo molti soldi. Pelos trabalhos que eu fazia. Per tutte quelle offerende che facevo io. E sempre trabalhei com a sociedade. E ho lavorato sempre con la alta società. Nunca trabalhei com pobre. Mai coi poveri. Con l'alta società. Fazendo as mandingas. Facevo i lavori, le fatture. Sempre no mundo social. Sempre nell'alta società. Perché l'ambizione è grande. Perché grande è l'ambizione. L'uomo quanto mais tem. L'uomo quanto più ha. Mais ele quer. Più lui vuole. Mais ele quer. Più vuole. E ele fica cego. Così lui si accega. Come il Signore dice. Come il Signore dice. Che il Dio desse secolo. Che Dio di questo secolo. Tem cegato l'intendimento dell'uomo. Ha cegato l'intendimento, intelletto dell'uomo. E attraverso la pratica dello spiritismo. E attraverso la pratica della fattuccheria dello spiritismo. Muitos homens têm ficado cegos. Molti uomini si sono accecati. Essa época no Brasil. Questa época in Brasile. Esse mês. Proprio questo mese. Era a época que eu mais ganhava dinheiro. Era a época dove io guadagnavo più soldi. Trabalhando para grandes políticos. Lavorando per grandi politici. Fazendo trabalhos de morte. Facendo lavori anche per fare morire qualcuno. A grandes políticos. A grandes políticos. Per, a grandi politici, uomini politici. Para que eles ganhem. Perché as loro suas possono campagnes, vincere la loro campagna elettorale, perché possono candidatarsi. O diabo no ano de 1978. Satana nell'anno di 1978 não ficou mais satisfeito. Non era più soddisfatto dei sacrifici dei morti. Ele falou para mim. Lui mi ha detto. Paim das águas. Paim delle acque. Eu não quero mais sangue de cadáver. Não voglio più sangue di morte. Eu quero sangue de vidas. Voglio sangue di vita umana. Pessoas vivas. Persone vive. Eu disse como que eu vou fazer isso? E io ho detto come farò questo? Esse mês você vai participar. Questo mese tu parteciperai. E você vai aprender. Tu imparerai. Como fazer? Come fare? O sacrifício humano. Sacrifício humano. No ano de 1978, nell'anno di 1978, alla fine dell'anno. Eu tinha 18 anos de idade. Avevo 18 anni d'età. Fui chamado. Mi hanno chiamato. Para participar. Per partecipare. Da grande concentração. Della più grande concentrazione. Dos pais de santos. Di tutti i potenti fattucchieri. Dos feiticeiros. Dei fattucchieri. Che si riunono una vez por ano. Che si radunano una volta all'anno. In cada país. In ogni nazione. E hoje eu vejo como cresce no mundo inteiro. Oggi o baile das bruxas. Come cresce in tutto il mondo la festa delle streghe. Como cresce. Como cresce. E os jovens estão se deixando levar cada vez mais. I giovani si lasciano trascinare sempre pelo più. Pelo engano di Satanás. Per l'inganno di Satana. No mundo inteiro. In tutto il mondo. Ao ser convidado. Quando mi hanno invitato. Para participar. Per partecipare. Do sacrifício humano. Sacrifício humano. Eu tremia por dentro. Io tremavo di dentro. Eu pensava comigo, como que eu vou matar alguém? Io pensavo tra me, come ucciderò qualcuno? Non so uccidere nessuno. Quanto a sacrificar? Quanto a sacrificare? Eu matava bodes. Uccidere cabre. No dente. Con i denti. Eu pegava um bode pelo pescoço. Prendevo um cabro pela gola. Possuído por demônios. Possuído da um espírito. Eu rasgava o pescoço. E eu, strappavo de um bode. De um cabro. E tomava o sangue dele. E bevevo o seu sangue. Possuído por um demônio. Posseduto da um espírito, da um demônio. Porque se fosse eu mesmo. Porque lúcido. Em sã consciência. Em sana consciência. Eu não faria isso. Eu não avrei mai fatto questo. Abri a cabeça de um bode. Abrivo la testa di un capro. Comeu o miolo de um bode. E mangiavo il cervello di questo. Isso era fácil. Questo non era difficile. Mas agora um ser humano. Ma un essere umano. Morto também era fácil. Morto. Eu já estava acostumado. Era facile, ormai era abituado a fare questo. Fomos convidados para aquele ritual. Ci hanno invitato per questo grande. Uma escola para vocês entenderem. Era una scuola. De como sacrificar a criança. É... Uma escola para todos. Era uma escola.
come una scuola, così possiate imparare. E ali entramos naquela mata. Siamo entrati in quel luogo. Era una foresta. A mata di Axé preparada. La foresta preparata. A mesa di Axé também preparada. La tavola preparata di sacrifici. Ali estavam as armas brancas. Lì c'erano le armi bianche. Ali estava o cálice. Lì c'era il calice, il calice. Mas eu não via o sacrifício. Io non vedevo il sacrificio. Perguntei a um pai de santo Così mais velho. Così domandai a un altro uomo più grande di me. Cadê o sacrifício? Dov'è il sacrificio? Aguarde. Aspetta. Logo entrou um carro. Fra poco entrou una macchina. Desceu um casal. Scese lì una coppia. Vestido a traje. Erano vestiti a traje. Avevano un vestito adatto per quella cerimonia. Prontos para a cerimônia. Erano pronti per la cerimonia. Aquela mulher quando desceu. Quella donna quando scese dalla macchina. Desceu com a criança no colo. Aveva un bambino nelle sue braccia. Me lembro como se fosse hoje. Io mi ricordo questo come se fosse adesso. Estava um frio tremendo. C'era un grande freddo. Um frio, frio molto mesmo. Molto freddo, molto freddo. E aquela criança envolto num paninho fino. Questo bambino era avvoltolato in un panno. Perguntei a uma das minhas cambonas. Ho chiesto a uno dei miei collaboratori. Será essa criança a ser sacrificada? Sarà questo bambino a essere sacrificato? E eles me disseram sim, pai Indazar. Sì, proprio questo. É essa criança hoje. Questo bambino sarà sacrificato. É filha desse casal. È la figlia di questa coppia. Esse casal é um grande empresário questa na cidade. Questa coppia, lui è un grande imprenditore. E eles estão à beira da falência. Loro stanno per fallire. E fizeram um pacto com Hanno o diabo. Hanno fatto un patto con Satana. E o diabo deu a eles. Satana ha dato loro. O livramento ali da falência. La liberazione del loro fallimento. E eles prometeram o primeiro filho. Loro hanno promesso a Satana il loro primo figlio a Satana. Eu falei, eu não acredito nisso. Io non credo a questo. Vi aquela pobre criança. Eu visto quel povero bambino. Ali. Lì. Desenrolaram aquela criança. L'hanno, diciamo, rotolato, tolto. O pai passou a mão no tridente. Il padre ha preso un grosso tridente. Tridente. É um garfo de três Una dentes. Una grossa forchetta con tre denti. Onde a lança do meio é a maior. Dove la punta del mezzo è più grande. Passou a criança na mão da mãe. Ha preso questo bambino e ha dato alla mamma. A mãe não derrubava uma lágrima. La mamma non versava nemmeno una lágrima. Ela beijou a criança. Lei baciou il bambino. E voltou pro pai. E guardou al padre. O pai pegou a criança e deu o tridente à mãe. Il padre ha preso il bambino e ha dato questa forchetta alla mamma. O demônio estava na vida daqueles pais. Satana era nella vita di quella coppia. Pegou aquela criança. Ha preso questo bambino. E jogou pro alto. Lo buttò in aria. A mãe lançou aquele tridente. La mamma ha preso quella forchetta e trafisse il bambino. Como se fosse hoje. Come se fosse adesso. O olhinho esquerdo daquela criança. L'occhio sinistro del bambino rimase appeso in quella cosa là. E o pai numa frieza junto com a mãe desceu aquela criança freddo. Até a mesa de Axé. Tosse quel bambino da questo. E ali pegaram a arma branca. Hanno preso l'arma bianca, un pugnale. E rasgaram em volta do coração Hanno aperto daquela il cuore criança. Del bambino. Tiraram o coração daquela criança. Hanno tolto via il cuore del bambino. Cortaram ao meio. Hanno tagliato in mezzo. O pai comeu uma parte, Ciascuno a mãe comeu a outra. Ha mangiato metà del cuore del Aquilo bambino. Aquilo me deu um desespero. Io mi sono disperato. Aquilo me deu uma tristeza. Mi sono rattristato. Aquilo me deu uma angústia. Mi sono angosciato. Eu saí correndo. Eu queria procurar via. Autoridade. Volevo cercare aiuto. Procurar a polícia. Volevo cercare la polizia aquilo. Per denunziare quello. Mas ninguém me respondia, nessuno, ninguém me nessuno mi aiutava, nessuno mi ha risposto. Eu fui acordar no outro dia. Mi svegliai l'indomani. No hospital. In un ospedale. Todo machucado. Tutto rotto. Todo arrebentado. Mi hanno picchiato. Di tanta cacetada. Di tanta paulada que eu levei do diabo. Mi hanno picchiato quasi a morte. Eu fiquei sete semanas. Sono stato sette settimane. Somente mexer nos meus olhos. E potevo aprire solo io. Porque o diabo me quebrou. Perché lui mi ha rotto tutte le ossa. E aí veio o grande pai de santo. Così è venuto un grande pai di santo. Junto com a mãe das águas. Insieme? Junto com a mãe das águas. Insieme alla donna che mi aveva consagrato, la mamma dele. E disseram para mim. E mi hanno detto. Não seja tolo. Non essere stolto, tolo. A quem você procurar. Qualunque persona tu cercherai. Ninguém vai te ouvir. Nessuno ti ascolterà. Você entrou nisso. Tu sei entrato in questo. E você não pode sair. Non puoi uscire fuori. E não podia mesmo, porque por detrás disso perché dietro existem tutto questo. Juízes, ci sono existem giudici, dottori, dottori, existem homens uomini, importanti, uomini importanti da fare in questa Mas terra. Só que eles não sabem que existe Jesus. Loro non sanno che c'è Gesù.
Eu nunca quis praticar isso. Non ho mai voluto praticare. Era forçada a fazer. Mi obbligavano a fare. Me doía fazer isso. Mi doleva fare. Eu disse, eu não vou fazer isso. Io non farò questo. Eu me afastei completamente così do espiritismo. Mi allontanai dallo spiritismo. Procurava pelas igrejas. Cercavo aiuto nelle chiese. Aquele tempo as igrejas no Brasil. In quel tempo le chiese in Brasile. Era só eles ali dentro. Erano solo loro. O povo não podia me ver. Quando me vedevam, o povo me chamava de feiticeiro. Dicevano, tu sei um feiticeiro, via. Chegava uma pessoa cristã. Quando eu avvicinava um cristiano. E dizia, me apresenta esse Deus de vocês. E dicevo, presentatemi questo Dio. Mostra para mim. Fammi vedere questo Dio. Como eu chego até esse Come Deus? Come posso fare per avvicinarmi a questo Dio? Mas eles não me davam tempo de falar. Loro non mi davano tempo eles di parlare. Eles levantavam a Bíblia Alçavano bem alto. Alçavano la loro Bibbia in alto. E dizia para mim para trás dicevo, de nós, Satanás. Via da me, Satana. O sangue de Jesus tem poder. Il sangue di Gesù c'è potere. E eu dizia a eles, eu não sou o diabo. Io dicevo non sono Satana. Vai Satanás. Via da me, Satana. Sai das nossas vidas. Via dalla eu nostra dizia, vida. Eu não sou o diabo. Io non sono il diavolo. Só porque eu me trajava. Perché il mio abbigliamento. Com as roupas. Com de alguns, avevano com tante collane, bracciali, com os meus turbantes, i miei vestiti. Eu já estava acostumado com aquelas roupas. Io ero abituato ormai a vestirmi in quella maniera. Aí eu disse, eu vou parar de usar essas roupas. Allora io ho pensato, toglierò tutti questi vestiti. Mudei o meu traje. Cambiai i miei abiti. E mesmo assim eles não me aceitavam. Lo stesso loro non mi volevano. Eles me conheciam. Loro mi conoscevano. Eu me lembro uma vez estava na Praia Grande. Mi ricordo mi trovavo in una città del litorale del mare chiamata Praia Grande. E mi apareceu um casal de missionários. E trovai lì una coppia di missionari. E quando eles vieram em minha direção. Quando questi sono venuti avvicinandosi a me. Eu pensei comigo, não adianta eu me aproximar deles. Io ho pensato tra me non è inutile che io mi avvicini. Eles não vão me ouvir. Loro non mi ascolteranno. Mas eles vieram em minha direção. Ma loro sono venuti verso di me. E me entregaram um papelzinho. E hanno dato un opuscolo. Que eu nem sei o que estava escrito. Non so nemmeno cosa era scritto. E fiquei ouvindo eles. E cominciai a ascoltare loro che parlavano. Falei, olha, vocês estão falando tão bonito desse Deus. Vuoi parlare de così bello Será di questo Dio? Posso conhecê-lo? Posso conoscere questo Dio? Vocês me levam a conhecer esse Portate-me Deus? Portate-me a conoscere questo Dio. Eu preciso conhecer esse Io Deus. Io bisogno conoscere questo Dio. E eles disseram, nós vamos levar o Noi Senhor. Porteremo a lei per conoscerlo. Aonde o Senhor mora? Dove abita? Eu falei, se eu falar para eles onde eu moro, aí que eles não vão se me levar. Se io dico loro dove abito, loro non mi porteranno. Eu acho que eles não sabem quem eu sou. Loro non sanno chi sono, per questo parlano con me. Aí eles disseram para mim, olha, o senhor não quer dizer onde o senhor mora? Lei non vuol dire dove abita. Não, não ci sono Podemos problemi. Passar aqui às Noi 7 possiamo horas. Darci un appuntamento qui alle 7. E pegar o senhor aqui neste local. E la prenderemo qui. Falei, podem. Va bene. Podem. Va bene. Eu 7 horas estarei aqui. Alle 7 sarò qui. Voltei para minha casa. Tornai a casa. Feliz da vida. Tutto contento, felice. Falei, eu vou conhecer o Deus dos crentes. Ora conoscerò il Dio dei cristiani. Ao entrar na minha casa. Quando sono entrato a casa mia. Não bati cabeça aos meus orixás. Io non sono andato lì a piegarmi davanti ai miei spiriti. Eles já começaram a ficar irado comigo. E loro già cominciarono a irarsi contro di me. Não vá fazer isso. Tu non deve fare questo. A sua mãe vai morrer. Tua madre morirà. Falei, não tem problema. Non mi interessa. Eu vou. Io ci vado. Sua mãe vai morrer. Tua madre morirà. Eu desobedeci aos orixás. E io ho disobbedito loro. E fui no local combinato com eles. E sono andato ad incontrare questa coppia. 7 ore eu estava ali. Alle 7 di sera ero lì. Aí eles chegaram. Così ho visto loro che arrivavano. Uma distância daqui ali na cadeira dos pastores. Come diciamo ero qui e loro erano messi lì. Eu estava encostado no muro. Ero messo vicino al muro. Eu falei, eu vou esperar que eles desçam. Aspetterò che loro vengano da me. Me convidem a entrar no carro e para que nós vamos. E mi porteranno in chiesa. Eles pararam o carro ali. Loro si fermarono con la macchina lì. Olhavam para um lado, para o outro. Guardavano da tutte le parti. Eu estava ainda fumando cigarro. Io ero fermo lì che mi fumavo una sigaretta. Eu falei, eu vou aguardar. Io aspetterò. Esses caras estão tirando sarro. Forse mi stanno prendendo in giro. E eles olhavam para a cara loro do outro. Loro guardavano uno faccia all'altro. Olhavam em minha direção. Guardavano dove ero io. E eu fazia. Io fumando soprando, e ancora soffiavo la sigaretta in faccia. Dentro do carro deles. Dentro la macchina. E eles não me viam. E loro non mi vedevano. Mas eu acreditava que eles estavam tirando sarro comigo. Io pensavo che loro mi prendevano in giro. Eu disse comigo, falei esses rapazes. São detto, mais uns igual aos outros crentes. Io ho detto tra me, queste due sono come Esse tutti Deus gli altri cristiani. Non quer che eles me Il loro Dio non vuole che io vada da loro.
Oh Deus de crente sem vergonha. Questo Dio non è un Dio onesto. Será que esses caras não estão me enxergando? Sicuro che questa coppia non mi vede. Embora eu era magro. E anche se ero molto magro. Mas era visível. Ma ero lì visibile. Dava para me ver. Loro mi potevano vedere. E eles não me viam. Loro non mi hanno visto. Olharam um para a cara do outro, sete e meia. Guardaram, meia hora passou. Faz meia hora que estamos aqui. Da meia hora que siamo qua. O povo lá da igreja falou mesmo. Il popolo della chiesa aveva detto. Que ele é um grande feiticeiro. Que lui è un grande fattucchiere. E que ele está tirando sarro da nossa cara. Que lui ci sta prendendo in giro. E quando eu quis falar com ele. Quando io ho voluto parlare. A minha voz não saía. La mia voce non usciva. Eu mexia com a mão assim. Io salutavo loro. Acenava. Cenavo. E eles não me viam. E loro non mi vedevano e non mi sentivano. Ligaram o carro e foram embora. Hanno acceso la macchina e se ne sono andati. Que tristeza. Era molto triste. Deus dos crentes não me queria. Il Dio dei cristiani non mi voleva. Deus dos crentes não estava nada preocupado comigo. Il Dio dei cristiani non era per niente preoccupato di me. No ano de 1981. L'anno di 1981. Falece Clara Nunes. È morta la cantante Clara Nunes. Até hoje o Brasil inteiro. Fino a oggi tutto il Brasile. Cada ano eles falam que ela morreu de um jeito. Ogni anno dicono una cosa. Esse ano que passou disseram que ela morreu de varizes. Hanno detto che il suo male era le varici. Ela era uma mulher bela, não tinha uma varice. Era una bellissima donna, non aveva varici nelle. O ano retrasado disseram que ela teve um infarto. L'altro anno hanno detto che era morta di infarto. Era uma mulher cheia de saúde. Era una donna piena di salute. Na época da morte dela os jornais divulgavam. Quando lei o morta, único que pode dar giornale, algum parecer da morte dela, é o Paim das Águas. Quando lei è morta allora, tu nel giornale diceva, nella stampa diceva, l'unico che può dire qualcosa della sua morte è Paim delle Acque. Ma nessuno sa dove lui si trova. Il mio lutto in danza, oh oh, hai cambiato
Aumentou. La mia paura cresceva. Clara Nunes morreu. Clara Nunes era morta. Para 93 não falta nada. Tocava a me lá no de 93, dovevo morire anch'io. Passa rápido. Passa molto in fretta. E o meu pacto vai findar. E mio patto si finderà. Eu não posso falar para ninguém. Io non posso dire a nessuno. Eu não posso contar para ninguém. Non posso raccontare a nessuno. Senão ele acaba antes. Senão lui mi fa morire prima. E eu comecei a minha luta. Cominciai la mia lotta. Em busca de Deus. E cercare Dio. Procurando Deus. Cercando Dio. E não encontrava. Non lo trovavo. Cheguei a uma igreja. Sono andato in una chiesa. Quando me deixaram entrar. Quando mi hanno permesso di entrare. Me deixaram entrar porque aí eu comecei a mentir. Mi hanno fatto entrare perché cominciai a mentire. Sono andato via dalla città e sono andato a abitare. Lá no interior, Paim das Águas não é conhecido. Fuori dalla città io non ero conosciuto. Mas fiquei poucos dias ali. Sono stato pochi giorni in quella chiesa. Fui expulso da igreja. Mi hanno buttato fuori di quella Com chiesa. Com 22 dias. Avevo 22 giorni che frequentavo la chiesa. Eu disse agora. Ho detto adesso. È o diabo e Deus contra mim. È il diavolo e anche Esse Dio contro Deus dos crenti non gosta di me. Il Dio dei cristiani non mi ama. Esse Deus dos crenti non esiste para mim. Il Dio dei cristiani per me non esiste. O diabo tem mais poder do que esse Deus. Il diavolo ha molto più potere. Eu vou voltar pro diabo. Io tornerò a Satana. Mas por incrível que pareça. E per incredibile che possa Eu voltei sembrare, pro centro espírita. Io tornai di nuovo al tempio spirita. Falei, eu vou começar por lá. Comincerò da lì, però sempre fuori dalla capitale. 17 maiores centros do país. I 17 più grandi tempi della nazione. Do Candomblé. Del Candomblé. Não era centrinho de fundo de quintal. Non erano tempi così la Coderosa, era potente. Erano sobre a minha coordenação. Erano tutti sotto la mia lideranza. Falei, eu começo pelo menor. Comincerò dai più piccoli. E ao chegar lá, quando sono entrato lì, me puseram um Cristo. Mi hanno messo una immagine di Cristo. E uma cambona minha disse. È una donna che mi assistiva. Paim das Águas. Ha detto Paim delle Acque. João Caveira. Giovanni Teschio. Trancarrua. Ele invocava questo Tutto nome. Tutti demoni, sono os nomes. Tutti demoni che lei invocava uno ad uno. Diz que você. Ora tu deve dire. Para voltar na aliança. Que per ritornare avere unione con noi. Você tem que cuspir nesse homem. Tu deve sputare in questo E raspar o pé na cara dele. E deve passare il tuo piede nella sua faccia. E amaldiçoar ele. E deve maledirlo.
E eu dizia, o que que ele fez para mim? Cosa ha fatto a me? Ele não me fez nada. Non mi ha fatto niente. Nem me ajudar ele quis, esse camarada. Nemmeno aiutarmi lui ha voluto. Por que que eu vou cuspir nele? Perché devo sputare in lui? Você precisa fazer isso. Tu lo deve fare questo. Falei, não, não vou fazer. No, non lo farò. Você precisa. Falei, tu não vou fazer. Fare, non lo farò. Ele não me fez mal algum. Lui non mi ha fatto nessun male. Bem, nem mal ele me né fez. Né bene né male. Eu tenho que raspar a cara no diabo. Io devo, diciamo, grattare la mia faccia in Satana. Não nesse homem aqui, vou pôr meu lui. Pé. Não vou cuspir nessa fotografia. Eu não spoderò in questa fotografia. O diabo vai acabar com você. Eu falei, eu tô um pouco me lixando. Não me interessa. Que ele acabe comigo, mas eu não vou cuspir anche na cara dele. Anche se lui mi distruggerà, io non spoderò in questa. Embora que nem saliva eu tenho para cuspir anche na cara se dele. Se não posso spudare. E nem força para levantar o meu pé para pôr na cara dele. Nemmeno força per alzare il mio piede per pestarlo. Por que eu vou fazer isso? Perché questione? Devo fare questo? Como é que chama esse homem? Come si chiama questo? Esse é o filho de Deus. Questo è figlio di Dio. Eu falei, eu não vou fazer nada pro filho io de Deus. Io non farò niente al figlio ele di não Dio. Quer me ajudar. Lui non mi vuole aiutare. E também não quer me atrapalhar. E non mi vuole nemmeno impedire. Deixa ele quieto aí. Lascialo in pace. Eles me ameaçaram de morte. Loro mi hanno minacciato un'altra volta. Eu tive volta. Que fugir daquela cidade. Sono dovuto scappare da quella città. Para não morrer na mão deles. Per non morire nelle loro mani. Mas não quis cuspir no Ma Jesus. Ma io non spudai in quella immagine. Embora era uma fotografia. Anche se era una fotografia. Mas eu não tinha força para fazer non isso. Non avevo forza per fare questo. Resolvi andar, procurar. Cominciai a vagare, a cercare. E os anos foram se passando. E gli anni cominciarono a passare. Sofrimentos em cima da sofrência, dietro sofrência. Deus não me queria. Dio non mi voleva. O diabo não me queria. Il diavolo non mi voleva. No ano de 1989. L'anno di 1989. Fugi por interior. Scappai di nuovo alla campagna. Conheci minha esposa. Conosciuto mia moglie. Uma mulher abandonada. Era una moglie abbandonata, una donna abbandonata. Com quatro crianças. Aveva quattro figli. Eu tinha uma empresa. Io avevo una ainda me restava uma empresa. Avevo ancora, diciamo, qualcosa. O irmão dela veio trabalhar para mim. Suo fratello è venuto a lavorare con me. E eu fiquei com compaixão eu daquele avuto jovem. Compassione di questo ragazzo. Um dia levei ele embora para casa giorno dele. Lo portai a casa mia. E conheci a minha esposa. E così ho conosciuto sua sorella. Eu sempre fui um homem de coração bom. Ho avuto sempre un cuore buono. Eu tinha três grandes orfanatos. Avevo tre orfanati. O menor dele tinha 1.500 crianças. Il più piccolo aveva 1.500 bambini. E eu vi aquelas crianças sofrendo. Ho visto questi bambini che soffrivano. Arrumei uma casa para eles. Trovai una casa. Imobiliei a casa. E ho arredato quella casa. E dei para aquela mulher com aquelas crianças. E ci ho fatto andare a abitare quella donna. E falei para ela, eu não quero nada em troca. Non voglio niente in cambio. Eu nunca abusei de mulher. Non mi sono mai approfittato. Nunca fui um homem desrespeitoso. Non sono stato mai un uomo che. Eu quis ajudar aquela mulher. E ho voluto aiutare quella donna. E ela falou para mim. E lei mi ha detto. Você vai querer alguma coisa em troca? Vuoi falei, qualcosa in cambio? No. E essa mulher tentou me ajudar a chegar até Deus. Così, questa donna mi Mas ela não sabia quem ad eu avvicinare era. A Dio. Eu estava no Lei fundo non sapeva do niente interior. Di me. Io ero molto lontano dalla capitale. Mas o diabo começou a agir na minha vida. E così Satana cominciò ad agire nella mia vita. Perché eu creio que ele sabia que eu estava me aproximando de Deus. Perché lui sapeva che io mi avvicinavo a Dio. Aí ele começou a me tirar tudo que eu tinha. Cominciò a togliere tutto quello começou che avevo. Começou a me arrancar tudo que eu tinha. Cominciò a strappare tutto ciò che avevo. In un anno eu perdi tudo. In un anno perdi casa, perdi empresa, casa, perdi dinheiro, lavoro, perdi tudo. Soldi, tutto. Mas eu não queria voltar a servir o diabo. Ma io non volevo ritornare a essere Eu queria encontrar esse Deus. Volevo trovare questo Dio dei cristiani. Ainda que ele não estava me dando oportunidade. Anche se lui non mi dava l'opportunità. Mas eu precisava ao menos conhecê-lo. Avevo bisogno almeno di conoscerlo. Atrás da idolatria eu sabia que eu não ia encontrar. Dietro l'idolatria sapevo di non trovare niente. Porque em cada igreja que tem idolatria. Perché ogni chiesa dove c'è l'idolatria. Muito mais. Nei centri c'erano molto di più. Eu entrava nas igrejas católicas. Io andavo nelle chiese cattoliche. Tinha santo lá que tinha no meu centro. C'era lì un'immagine che io avevo anche nel mio então, tempio. Eu pensava comigo, che adianta eu falar com esse io demônio pensavo, se lá no meu centro tem outro demônio desse. Perché anche nel mio tempio eu ci quero sono. Um Deus de verdade io voglio un Dio falar. Vero. Eu quero um Deus de poder. Io voglio un Dio di eu potenza. Eu não quero um Deus que tem olho, boca non e não fala. Un Dio che ha occhi, bocca e non parla. Eu preciso de algo que me ajude. Eu non ho bisogno di Satana. Liberto de Satanás. Voglio essere liberato eu da preciso de um Deus. Ho bisogno di un Dio. Mas Deus não queria me responder. Dio non mi voleva rispondere. Deus não queria me ajudar. Dio non voleva aiutarmi. E comecei a andar. E cominciai a vagare. Aquela mulher se agarrou em mim. Quella donna si è attaccata a me. Eu falei, mulher, donna, fica com teus filhos. Resta con i tuoi figli. Que eu preciso partir. Ho bisogno di andare eu via. Eu não tenho mais nada. Non ho più niente. Ela falou, não,
Enquanto você tinha, mentre tu avevi, eu estava do seu lado. Eu era canto a te. Agora você não tem. Ora non hai più niente. Eu quero continuar Voglio do seu lado. Ancora canto a te. Nós vamos encontrar Deus. E noi troveremo Dio. Nós vamos Dio. Encontrar uma igreja noi que nos receba. Noi troveremo una chiesa dove ci riceveranno. Eu falei, as igrejas não querem saber Le de mim. Le chiese non vogliono sapere nulla di me. Se eu falar quem me. Eu sou, eles não deixam se eu entrar dirò na loro igreja. Chi sono, non mi faranno entrare. E você entrar não se mete com a minha vida. E tu lasciami in pace. Você não sabe quem eu sou. Tu non sai chi sono io. Ela não sabia mesmo. Lei non sapeva. Mas como que se ela soubesse. É come se lo sapesse. Ela dizia para mim, não importa quem non você é. Non importa chi tu sia. Eu vou te ajudar. Io ti aiuterò. Se você tiver que morrer. Se tu dovrai eu morire. Eu quero morrer junto. Io morirò pure. Eu dizia, mulher, você é tola. Sei pazza. Fica com teus filhos. Resta com i tuoi figlioli. Ela dizia, você é um homem bom. Tu sei um bom homem. Você cuidou dos meus filhos até agora. Tu ti sei preso cura fino adesso. Você tratou deles e eles têm você como pai. Tu ti sei preso cura di loro e ti amano come un padre. Eu olhava aquelas crianças. Io guardavo quei bambini. Nós perdemos tudo mesmo. Abbiamo perso tutto. Ficamos num quartinho. Siamo andati ad abitare in una piccola stanza. Um colchão. Com um materasso. Um fogão. Una piccola cucina. Um bujão de gás vazio. Una bombola di gas. Não tínhamos nada para comer. Non avevamo niente da mangiare. Nada. Niente. E aquelas crianças olhavam para mim. Quei bambini mi guardavano. Eu sou formado em química. Io sono laureato in chimica. Sou contador formado. Contatore formato ancora. Saí atrás de emprego. Andavo dietro lavoro. Não encontrava nada. Non trovavo niente. Resolvi pegar um carrinho de sorvete. Ho preso un carrello di gelato. Para ganhar o sustento. Per guadagnare almeno da mangiare. Peguei o carrinho de sorvete aqui. Questo carrello di gelato. Andei até lá na rua. Camminai un po' di metri. O primeiro cliente que me aparece. Il primo cliente che è venuto a comprare il gelato. Um sorvete. Per comprare il gelato. Abri o carrinho. Quando io ho aperto per dare il sorvete derretito. Erano tutti squagliati i gelato. Fui lá, aquele homem me descongiurou. E quell'uomo mi ha maledetto. Mi chamou de sem vergogna. Mi ha detto sei un disonesto. Disse que eu que tinha feito aquilo. Tu hai fatto questo. E eu tinha que pagar aquele sorvete. E dovevo pagare pure pregiudizio. Ele prendeu o meu documento. Lui ha preso il mio documento. Eu falava, moço. Dicevo, dizendo a verdade. Io ti dico la verità. Eu não fiz isso. Io non ho fatto questo. Você não viu o carrinho sair daqui como não visto que uma quadra qua e gelati. Sorvete? Ho camminato pochi passi, come mai potevo distruggere questi gelati, fare squagliare? Falei, moço, manda me prender então, e allora restatemi, perché io non ho soldi da pagare questo. Fui embora para casa, falei pra minha esposa. Ritornai a nem casa. Nem sorvete eu consegui vender. Ho detto a mia moglie, nemmeno un gelato sono riuscita a vendere. À tarde veio um homem e falou, olha, eu tenho doce para vender. Nel pomeriggio è venuto un uomo e disse, c'ho dei dolci ele per me vendere. Trouxe uma forma de doce. Lui mi portò una vassoia di dolci. Para que no outro dia eu saísse vendendo. Perché l'indomani potesse andare a vendere. No outro dia de manhã embolorou tudo doce. L'indomani erano tutti ammuffiti i dolci. Eu chorava. Io piangevo. Eu falava, Deus dos crentes. Dio dei cristiani. Por que o senhor não me dá uma oportunidade? Perché non mi dai un'opportunità? Eu não quis ser espírito. Io non volevo essere spirito. Eu não quis servir o diabo. Non volevo servire a Satana. Eu nasci nisso. Io sono nato in questo. Mas Deus dos crentes não me respondia. Ma il Dio dei cristiani non mi rispondeva. Numa sexta-feira. E un venerdì. Já cansado de andar. Stanco di camminare. Quilômetros e quilômetros. Chilometri e chilometri. O meu bolso andava cheio. Le mie tasche erano piene. De papelão. Di carta. Porque meu sapato tinha um rombo desse tamanho. Perché c'era un grande buco nelle mie scarpe. E conforme ia andando, tirava, colocava ali para poder andar mais um pouco. Man mano camminavo dovevo riempire le scarpe. A meia non podia puxar, senão vinha aqui in cima. Non potevo tirare le calze perché sennò mi arrivavano qui. Calça só tinha uma. Pantalone avevo uno solo. Camisa só tinha uma. Una sola camicia. A cueca parecia uma peneira. Avevo lo slip que era così bugado que sembrava una. Tinha que tomar cuidado para pô-la. Devo stare attento per vedere. Eu estava desanimado. Ero scoraggiato al massimo. Eu falei, olha. E ho detto. Che você tem para fazer para as crianças hoje? Cosa hai per cucinare ai bambini adesso? Minha esposa olhou para mim e falou assim: minha "Não se preocupa". Minha moglie mi ha guardato e disse: "Uma grande mulher que Deus me deu". Una grande donna che Dio mi ha dato. Vai em paz atrás desse serviço. Vai em paz a cercare lavoro. Deus vai te ajudar. Dio ti aiuterà. Eu ainda disse assim para ela. E io ho detto a lei. Louvado seja o Senhor que não leva o nosso tempo da ignorância. Lodato sia il Signore che non ricorda il tempo della nostra ignoranza. Falei, esse Deus dos crentes. E Dio dei cristiani. É pior que o diabo. È peggio di Satana. Ele não quer nada comigo. Lui non vuole niente con me. Mas também ele não tem culpa. Ma lui non ha colpa. Quem mandou eu ser espírito? Chi ha detto a me di essere Quem mandou eu fazer um pacto com o diabo? Chi ha detto a me di fare un patto con Satana? Ah, não vou ficar julgando esse Deus. Io non giudicherò questo Dio. Coitado, ele não tem nada a ver com Poverino, isso. Poverino, lui non ha niente a vedere con questo. Saí atrás de serviço. E sono uscito dietro al lavoro. Aquele dia andei 33 km. In quel giorno ho camminato 33 km. Não encontrei nada. Non ho trovato niente. Cheguei exausto. Sono arrivato a casa Faminto. Stanco. Avevo fame. Ao abrir o portão. Quando ho aperto il cancello.
cancello di casa mia. Eu morava no fundo da casa do meu abitavo suocero. Alle spalle della casa di mio suocero. Abri. Ele escutou o barulho do portão. Abrindo il cancello, lui ascoltò il rumore del cancello. Saiu no portão e disse. Fuori e mi ha detto. Marco Antonio. Marco Antonio. Eu tenho uma boa notícia para você. Una buona notizia per te. O meu coração parecia que ia saltar pela boca. Il mio cuore si sembrava che doveva uscire fuori. Eu falei, deve ser um telegrama de alguma empresa. Forse lui c'ha qualche documento, qualche lettera di una ditta. Perché non tem empresa che io non distribuí currículo. Perché non c'era luogo dove io avevo portato il mio currículo. Falei, pega lá para mim. Va a prendere. Ele falou, calma, eu tô acabando de encher. Io ho finito adesso di riempire. Aí ele foi lá dentro e pegou. Falou, olha, eu ganhei um garrafão de pinga. Lui entrou ali dentro e disse, Hugo, me hanno regalado um bidone de grappa. E separei dois para você. E ho messo da parte due bottiglie per te. Eu falei, é tudo que eu preciso. É tutto ciò che mi serve. Me embriago. Mi embriagherò. Tomo coragem. Prenderò animo. Deus não quer nada comigo. Dio non vuole niente con me. O diabo vai me matar daqui a alguns anos. Il diavolo mi ucciderà fra pochi anni. Eu já estou no ano de 89. Sono già nell'anno di 89. Para 93 não falta nada. Mancano poco per 93. Eu não vou morrer como todos morreram. Dio non morirò come tutti gli altri. É uma morte trágica. È una tragica morte. É dolorida. Fa male. É sofrida. Sofferta. Eu não vou morrer assim. Dio non morirò così. Eu vou me matar. Io mi ucciderò. Vou tomar esse litro de pinga. Mi embriagherò. Crio coragem e dou um tiro na cabeça. Prenderò coraggio e mi sparerò in testa. Me embriaguei. Mi sono embriagato. Tomei aqueles 2 litri de pinga. Ho bevuto quelle due bottiglie di grappa. Me restava um revólver 38. Avevo ancora una pistola 38. Eu pensava comigo assim. Ho pensato tra me. O meu avô? E mio nonno? Si matou. Si è ucciso. Deu um tiro na cabeça. Si è sparato in testa. Não custa eu também fazer. Non ci vuole niente che io faccia. Sabe Deus dos crentes? Sai Dio dei cristiani. Eu não vou ver essas crianças passando fome. Io non voglio vedere questi bambini passare fame. Não vou ver não. Io non lo vedrò. Prefiro morrer. Preferisco morire. Falei, agora as crianças vão deitar e dormir. Ora i bambini vanno a dormire. Nós só estávamos com um colchão noi de casal. Noi solo un matarasso di matrimonio. Dormíamos tudo embolado ali. Dormivamo tutti uno insieme all'altro. E eles não iam dormir. E loro non andavano a dormire. Eu falei, bom, eu vou dormir eu. Allora andrò io a dormire. Eu deito no colchão, eles vêm junto. Quando mi coricherò, loro verranno insieme. Eu deitei no colchão. Mi sono coricato nel materasso. No chão, não era per cama, per terra, no chão. Non c'era il letto, era per terra. Levei a minha mão assim. Eu steso por cima o meu braço. Do meu rádio. C'era la mia piccola radio. E peguei una radio sveglia. Um saquinho de bituca. Ho steso il braccio per prendere un sacchetto di punte di sigarette che c'erano lì. Quando eu bati a mão no rádio. Quando ho sbattuto la mano nella radio. O rádio ligou. La radio si è accesa. E ali tinha um homem dizendo. C'era un uomo che diceva. Você aí. Tu. Você que tem um pacto tu, com o diabo. Tu che hai un patto col diavolo. Você aí. Tu. Eu dei um grito, parem de barulho. Io ho gridato, state fermi tutti. Tem um camarada falando c'è comigo aqui no rádio. C'è un uomo che parla con me adesso. Ele falava assim, você não lui faça diceva, nada non do que você está que pensando. Deve fare. O diabo quer precipitar. Il diavolo ele quer fretare. Te matar. Lui ti vuole uccidere. E eu sou o seu Deus. Io você não vai se matar. Tu não te ucciderai. Eu comecei a dizer, é Deus dire. Falando comigo. É Dio que parla a me. Deus. É Dio que parla a me. Aleluia. É Deus. É Dio. E aquele homem começou a falar. E quell'uomo cominciò a parlare. Olha. Guarda. Eu não sei aonde você non está. Non so dove ti trovi. Mas o que está em mim sabe aonde você está. Ma colui che è in me sa dove ti trovi. Não se desespere. Non disperarti. Deus é contigo. Dio è con te. A minha bebedeira. E così era ubriaco. Sumiu. È sparita. O meu coração se encheu de alegria. O meu coração é riempito de alegria. Aquele homem disse assim. E quell'uomo mi ha detto. Eu estou acabando minha programação ora hoje. Ora sta finendo il mio programma. Mas amanhã às 9 horas. Domani mi ritroverò qui. Eu estarei qui. Nessa rádio. Alle 9 mi ritrovo qui alla radio. Às 9 horas da manhã. Alle 9 di domani. Deitei e dormi. Io mi coricai. Falei para minha esposa, amanhã vou atrás desse domani homem. Domani andrò dietro a quest'uomo. Esse homem vai me apresentar o Deus dos crentes. Quest'uomo mi presenterà il Dio dei cristiani. Certeza. Sono sicuro. Ela falou para mim assim. E lei mi Marcos, ha detto. Marcos. É muito. É muito, molto lontano. Eu vou levantar 4 horas da manhã, 5 eu vou a pé, alle 4, mas 5, eu preciso desse Deus. Io ho bisogno di questo Dio. Eu não sei nem como ele é. Non so nemmeno com'è. Não sei se ele é bonito, se ele é non feio. Non so se è bello, brutto. Mas eu sinto que ele é bondoso. Ma io sento che lui è buono.
Levantei no outro dia às 10 da manhã. O diabo me pôs para dormir até às 10. O diabo me ha fatto dormire fino alle 10. Mas mesmo assim não conseguiu me desanimar. Lo stesso lui non mi ha scoraggiato. Troquei de roupa e saí para a estrada. Mi cambiai e sono andato per strada. Hora que eu peguei a estrada. Quando ho preso la strada. Encostou um carro. Una piccola macchina. Me deu uma buzinadinha. Mi è suonato. O senhor está indo para Mujimirim? Dove sta andando lei? Eu falei, eu estou. Io sto andando alla città di Mujimirim. Ele falou, vamos, eu dou uma carona pro senhor. Vieni, ti do un passaggio. Eu vou indo para Mujimirim. Estou andando aqui com essa. Entrei no carro daquele homem. Eu entrei em esta máquina. Ele olhou para mim. Lui me guardou. Aonde o senhor vai? Dove deve andare lei? Eu falei, eu vou numa rádio de crente. Estou lá andando em Mujimirim. Uma rádio de cristiano ali em Mujimirim. Eu vou passar em frente dessa rádio. E eu passerò rádio. Proprio davanti. O meu coração rádio. Começou a pular. E meu cuore cominciò a saltare. Eu falei, olha. E io detto, eu guarda, acho que eu tô no caminho certo forse agora. Forse sono nella giusta strada. Fiquei tão contente. Ero così felice. Olhei para aquele homem. Guardai quell'uomo. E falei assim, homem. E ho detto, senta. Me dá um cigarro. Mi puoi dare una sigaretta? Ele falou assim, eu não fumo para honra e glória do Senhor. Io non fumo per l'onore e la gloria del nostro Signore, nostro Dio. E eu falei para ele assim. E eu detto, senhor, me desculpa. Scusami. Olhei no painel do carro. Guardai estava escrito, alla macchina, c'era scritto, o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. O Senhor é meu pastor e niente mi mancherà. E eu falei para ele, moço, o senhor é crente? Ele é um cristiano. Ele falou assim, não, eu sou filho de Deus. Sono figlio di Dio. Ele gritou dentro do carro. Lui ha dato un grido dentro della macchina. Eu sou um servo de Deus. Sono un servo di Dio. Eu falei, ele falou para mim, e o senhor? E lei? Eu falei, eu quero conhecer esse Deus. Voglio conoscere questo Dio. Aonde o senhor está indo, o senhor vai conhecer. Dove sta andando lei, lo conoscerà. Cheguei naquela rádio. E arrivando a quella radio. Entrei desesperado. Io entrai lì disperato. Tutto homem de gravata. C'erano tutti uomini con la coltella, la gravata, com Bíblia na mão. Con la Bibbia sotto i bracci. Olha que me viam. Quando mi vedevano. Pegavam em minha mão. Prendevano la mia mano. A paz do Senhor. Baixa del Signore, mi abbracciavano. Eu falava para eles, para vocês também. Anche a voi, anche a voi. Aí vinha outro, falava, Deus te abençoe. Dio ti benedica. Eu falava para ele, para você também. Anche a te, anche a te. Aí dentro de mim começou uma voz dentro falar. Dentro de mim começou Deus uma voz é com que você, diceva, homem. Dio é com não te, uomo. Não temere niente. E do outro lado o diabo falava, eu vou te matar. Parte, Satana diceva, eu falava, ti ucciderò. Não tem problema. Não eu estou conhecendo o Deus dos crentes. Eu estou conhecendo pode me Deus matar, diabo. Não me importa que me uccida. No meio daquele povo. Em mezzo a quel popolo. Falei, eu queria falar com o homem que falou ontem à noite. Volevo parlare all'uomo che ieri era lá. Um programa de uma igreja. Que aveva um programa. Ah, é o dono dessa rádio. Ele é o capo de questa rádio. É o pastor Francisco. Pastore Francesco. Ele acabou o programa dele já faz lui tempo. Lui ha finito il suo programma. Aí um outro veio, não, mas ele está ali fora. Un altro è venuto e disse, ele no, lui tá è numa fuori. Reunião com c'è os una riunione ali. Con altri uomini. Aí eu saí lá fora. Sono uscito fuori. Tinha um grande círculo de pastores. C'era un grande circolo lì, erano seduti. Eu nem olhei a rua, saí disparado. Non ho visto nemmeno la strada e corsi verso di lui. E fui perto daqueles homens. E mi avvicinai a quei uomini. Cheguei ali, parei assim bem na frente dele. Mi fermai proprio accanto a uno. Fiquei olhando para ele. Guardavo lui. Ele olhou para mim e disse. Lui guardou me. O senhor quer alguma coisa? Lei desidera qualcosa? Eu falei, eu quero. Voglio. O que o senhor quer? Cosa vuoi? Eu quero falar com o Francisco. Ho bisogno di parlare con Francesco. Ele falou, sou eu mesmo. Sono proprio io. Eu falei, eu quero falar com o senhor. Con lei. E ele falou para mim, senhor, aguarda um pouquinho, eu estou terminando uma reunião aqui. Deve já que eu falo um po', devo finire questa riunione. Eu falei, pois não. Va bene. Eu aguardo. Io resterò. Ele falou, senhor, senta ali. Si può sedere. Eu falei, não, eu no, vou ficar aqui. Io bisogno stare accanto a lei. Por favor, senta ali. Eu falei, siediti não, não posso là. Ficar no, aqui. No, devo stare accanto a lei. Ele falou, se o senhor quiser ficar, eu se falei, lei... não, quiser não, eu quero ficar. Io voglio stare qui accanto a lei. O senhor me deixa eu ficar aqui posso desse stare lado. Qui accanto a lei? Pode ficar. Va bene, pode estar. Acabou aquela reunião. Finendo quella riunione. Ele me tomou pelos braços. Lui mi ha preso per le braccia. Vamos sentar ali. Mi ha fatto sedere. Ele mais um pastor. Lui è un altro pastore. Ele chegou e olhou para mim e lui disse. Lui è venuto e mi guardò. No que eu posso te ajudar? Cosa posso essere utile? Eu falei para ele. Io guardai lui. Eu posso perguntar uma coisa para o senhor? Posso domandare una cosa a lei? Ele falou assim, pode? Sim. Falei, o senhor pode me ajudar? Lei mi può aiutare? Ele olhou para minha cara lui e disse. Lui mi guardou? Não. No. Meu coração entristeceu. E meu cuore si era tristato. Meus olhos encheram de lágrimas. I miei occhi sono riempiti di lacrime. Eu levantei. Mi sono alzato. Falei, muito obrigado. Va bene, grazie. Pensei que o senhor podia me ajudar. Io credevo che lei mi poteva aiutare. Logo. La salute. Ele falou, senta. Siediti. Falei, o senhor não pode me ajudar. Se lei não me pode eu aiutar. Não posso. Io mas Jesus não. Pode. Jesus sim. Jesus pode. Jesus sim. Aí eu sentei. Allora mi sono seduto. Quem é Jesus? Chi è Gesù? Ele falou, Jesus. Jesus. O senhor não conhece Jesus? Não conosco Jesus. Eu não conheço. Não, não conosco. Ele é o filho do Deus vivo. Lui è figlio del Dio vivente. Ele é filho de Deus dos crentes. Lui è figlio del Dio dei cristiani. Io lo voglio conoscere. Me ajuda a conhecer. Aiuta, me apresenta conoscere. Ele hoje. Mi puoi presentare questo Dio. E ele falou assim. E lui mi ha detto. Olha.
guarda. Hoje à noite. Questa sera. Vou te levar a conhecer minha igreja. Ti porterò a conoscere la mia chiesa. E hoje à noite você vai vir aqui. Questa sera tu verrai qui. E eu vou te apresentar a Ele. E io ti presenterò a Dio. Pode ser? Va bene. Mas eu quero você e sua família. Voglio tu e tutta la tua famiglia. Eu queria fazer uma pergunta para o senhor, ele falou para mim. Vorrei fare una domanda a lei. Falei, agora ele vai perguntar ora se eu sou espírita. Domanderà se io sono uno spiritista. Vai perguntar se eu sou pai de santo. Chiederà se io sono un pai di santo. Eu vou ter que mentir para esse homem. E eu dovrò dire una bugia a questo uomo. Como que se ele tivesse lendo meu pensamento. Come se lui leggesse i miei pensieri. Como que se ele tivesse dentro de mim. Come se lui fosse dentro di me. Ele falou assim. E lui mi ha detto. Não precisa ter medo. Non avere paura. Eu vou dizer para o senhor por que eu vou perguntar. Io vi dirò a lei perché sto domandando. Essa noite passada. La notte scorsa. Deus falava comigo. Dio parlava a me. No culto que eu pregava. Nel culto dove predicavo. A noite quando fui para minha casa. La sera quando sono tornato a casa. Me coloquei em oração. Mi sono messo in ginocchio. Um anjo do Senhor. Un angelo di Dio. Falava comigo. Diceva a me. Dizendo que viria sobre o meu ministério. Mi diceva che sarebbe venuto sul mio ministero. Um dos maiores pais de santo do país. Uno dei più grandi pai di santo del paese. O filho do diabo. Il figlio di Satana. Que tinha um pacto com o diabo. Che aveva un patto col diavolo. Eu comecei a chorar. E io cominciai a piangere. Eu falei para ele, homem. E eu disse a lui, guarda. Eu sou filho do diabo. Sono io figlio di Satana. Eu preciso de Deus. Ho bisogno di Dio. Ele me abraçou. Lui mi abbracciò. E falou para mim. E mi ha detto. Deus precisa te libertar disso. Dio vuole liberarti. Porque ele te ama. Perché lui ti ama. Ele não precisa de você, mas ele te ama. Lui non ha bisogno di te, ma ti ama. Eu fiquei feliz. E io sono rimasto contento. Aquele homem me levou até a rodoviária. Quell'uomo mi portò fino alla fermata del Pullman. Falou para mim assim. E mi ha detto. 7 horas começa o culto. Alle 7 inizia il culto. Falei, tá bom, eu venho. Va bene, verrò. Desci do carro dele. Sono sceso dalla macchina. Ele um grande empresário. Un uomo molto ricco. Da cidade. Della città. Eu desci do carro. Io sono sceso dalla macchina. Quando comecei a descer as escadas. Quando cominciai a scendere le scale. Ele me chamou. Lui mi chiamò. Por favor. Dice vieni qua. Eu voltei. Ritornai indietro. Ele falou para mim. Lui mi ha detto. Por acaso o senhor tem dinheiro? Lei per caso ha soldi? Falei não tenho. Non ce l'ho. Ele falou então o que o senhor vai fazer? E allora che sei venuto a fare qui? Falei o senhor me trouxe até aqui. Lei mi ha portato qui e ho avuto vergogna di dire che non. Então eu fui fazer de conta que eu ia pegar o ônibus. Ho fatto finta che dovevo prendere l'ônibus. Para não ficar chato. Per non sembrare male. Chato nada, filho. Non ti preoccupare. Abriu a pasta dele. Aperto la sua valigetta. Me tirou uma certa quantia. E mi ha dato una certa quantità di soldi. E mi deu. E mi ha dato in mano. Isso é para você ir embora para sua casa. Questo è perché tu possa tornare a casa. E para você trazer sua família hoje à noite. Poi tornerai questa sera e porterai la tua famiglia. Falei amém. Grazie. Fui embora. E io sono andato. Passei no mercado. E passai al supermercato. Fiz uma imensa compra. Ho fatto una grossa spesa. Pus no lombo. Ho messo nelle spalle. E levei até em casa. E portai fino a casa. Quando cheguei com aquela quando despesa. Quando arrivai a casa con la spesa. A minha esposa gritou. Minha moglie gridava. Você roubou o supermercado? Hai rubato il supermercato. Eu falei não, é o Deus dos crentes que está me ajudando. Que está aiutando. Aleluia. Amém. Aleluia. Falei para ela assim, olha aqui, ó, quanto detto, dinheiro. Guarda qua quanti soldi. Apronta as crianças que nós vamos voltar para trás. Prepara i bambini perché noi dobbiamo ritornare di nuovo in città adesso. Temos que sair antes. Dobbiamo uscire prima. È longe a igreja. È lontana la chiesa. Nos trocamos. Noi ci siamo cambiati. Tudo bonitinho. Tutti belli vestiti. Coração parecia que saía da boca. Il cuore sembrava che doveva uscire fuori dalla bocca. O diabo sentou na escada da minha casa. Il diavolo si è seduto nella scalinata. Não saia. Tu non devi uscire di qua. Não saia que eu vou non matar você. Di qua perché ti ucciderò. Vou começar por essas crianças. Comincerò dai bambini. Depois essa mulher. Poi questa donna. E depois todo mundo que tiver naquela igreja. E poi tutti gli altri in quella chiesa. Vou matar todo mundo. Ucciderò uno ad uno. Falei, diabo. Satana. Ainda que você mate. Anche se tu uccida. Você vai ter que matar primeiro eu. Dovrai uccidere prima me. E ele me tentou ali. E lui lì mi tentò. Saímos da rodoviária de Itapira. Siamo usciti per prendere il pullman.
Quando o ônibus pegou a estrada. Quando il pullman preso l'autostrada. Os quattro pneus traseiros estouraram. Le quattro gomme di dietro scoppiarono in una sola volta. O ônibus começou a jogar para lá e para cá. Il pullman andava di un lato all'altro. Eu via quando o diabo queria tombar aquele ônibus. Io vedevo come Satana voleva prendere questo pullman. E aquele motorista firme naquele volante. Il motorista fermo lì nel volante. Firme no volante. Fermo. E ele com toda a habilidade. Con tutta l'abilità questo autista. Ele conseguiu controlar aquele lui ônibus. Lui riuscì a controllare quel pullman. Eu fui correndo lá na frente. Io andai di corsa lì davanti. Ele falou: "Senhor, senta lá no seu ele, lugar." E lui mi ha detto: "Lei siedisi, si deve sedere." E aquele homem se pôs de pé e levantou e a mão e disse: "L'uomo si alzò, si alzò in piedi a sua mano." Senhor, obrigado por nos livrar grazie, desse acidente. Grazie, Signore, perché ci hai liberato da questo incidente. Eu fiquei olhando e chorando. Io guardai lui e cominciai a piangere, piangere. Aquele homem era crente. Era um anjo do Senhor. Era um angelo di Dio. Veio outro ônibus. Venuto un altro pullman. Montamos no outro ônibus. Noi siamo saliti nell'altro pullman. Ora que eu fui montar no ônibus, fui lá naquele quando motorista. E sul pullman e c'era e falei questo pra ele, o senhor é um grande motorista. Lei è un grande artista. Ele falou, eu sou um servo de Deus. Io sono un servo di Dio. Amém. Ele era um servo de Deus. Era um servo de Dio. Deus prepara tudo, meu irmão. O Senhor prepara ogni cosa. Você não precisa ter medo se você non tem pacto com o diabo. Não há bisogno avere paura se tu hai un patto col diavolo. Hoje. Io sono qui oggi. Tenho pacto com Deus. Io ho un patto sono con lavado Dio. E remido no sono sangue lavado de Jesus. E redento nel sangue di Gesù. Aleluia. Cheguei naquela igreja. Arrivai in quella chiesa. Um monte de gente. C'era, era piena la chiesa. Com licença, irmã. Todo mundo me abraçava. Tutti mi abbracciavano. Todo mundo me beijava. Tutti mi baciavano. Todo mundo me abraçava. Tutti mi abbracciavano. Minha esposa falou: "Você conhece todo mundo?" Minha moglie ha detto: "E conosci tutti qua?" Parece que sim, ó. Sembra di sì. Eles me conhecem, eu conheço loro eles. Loro mi conoscono, io conosco loro. E eles vinham, oh, como é que e vai? Loro venivano e mi abbracciavano. Deus te abençoe. Dio ti benedica. Eu não sabia falar nada, eu falava para eles, vocês também. E anche a voi, non sapevo come rispondere. Aquela igreja com mais de 2.000 pessoas. C'erano più di 2.000 persone in quella chiesa. Eu sentado lá no fundo io seduto nell'ultimo posto. Começou a banda tocar, cominciò la corale tocar. Che suonava. Eu me alegrava. E io mi rallegravo. Eu nunca tinha visto coisa maravilhosa. Mai avevo visto una cosa così meravigliosa. Eu chorava, minha esposa falava piangevo, pra mim, não chora lei não. Diceva, non piangere, non piangere. Eu falei, eu não consigo conter. Non riesco a contenermi. Parece que eu tô nascendo de sembra novo. Sembra che sto nascendo di nuovo. Ela fala, mas fica calmo, todo mundo stai tá olhando calmo, pra você. Tutti ti guardano. Eu falei, não me importa. Non mi interessa. Que eles saibam que essas lágrimas são lágrimas loro de alegria. Che sono lágrimas de alegria. Não são lágrimas de tristeza, não. Não sono lágrime di tristezza. Aí aquele pastor pregou a palavra. Quell'uomo cominciò a predicare la parola. Ele começou a falar desse cominciò Deus. A parlare di questo Dio. Ele começou a falar da criação cominciò desse a parlare della creazione ele di começou questo a dizer Dio. Que Jesus Cristo tinha morrido por mim. Cominciò a dire che Gesù Cristo ele era morto per me. Che Jesus Cristo sofreu e padeceu che Gesù por mim. Era sofferto e era morto per me. E che io non soffrissi. Comecei a gritar. Cominciai a gridare. E aquele homem chegou e quell'uomo disse, ha detto, você tu que quer entregar a tua vida a Jesus. Lascia entrare nella tua vita Gesù. Venha. Lascia tutto adesso e vieni. Io ho detto é a mia moglie. Que ele tá parla con me. Eu quero aceitar io a Jesus. Voglio accettare Gesù. Ele falou, venha depressa. Vieni. Quando eu fui levantar, eu quando não saía da cadeira. Non potevo uscire eu queria dalla levantar. Io volevo alzarmi. Eu falava pra ela, grita dicevo pra ele, grida a lui che io non posso alzarmi di qua. Eu preciso sair daqui. Ho bisogno uscire di qua. E ele dizia, venha. Vieni avanti. E aquele homem cheio do Espírito Santo. L'uomo ripieno dello Spirito Santo. Olhou fixamente guardou para mim. Guardou fissamente me. Lá no fundo da igreja era eu lá estava. No fundo della ele chiesa. Disse assim. E lui mi ha detto, diabo. Satana. Solta essas correntes. Lascia queste cadene. Larga esse homem. Lascia quest'uomo. Eu olhei do meu lado. As correntes caíram. Ho visto le cadene e che cadevano. E io scappai avanti. Aleluia! Glória a Deus! Aleluia! Aleluia! Amém! Aleluia! Glória a Dio! Eu consegui chegar lá na frente. Così sono riuscita ad andare fino al punto. Tinha um monte de pastores. C'erano tanti uomini di Dio. Era como se fosse hoje uma conferência. Era come se fosse oggi una conferenza. Pastor Walter dos Estados Unidos, pastor, pastor Walter, presidente do ministério dello que nasci. Estados Unidos era presidente de quello ministério. Junto com o pastor Francisco Minervino Júnior. Insieme Junior. Al pastore Francesco. Pastor Walter olhou. Pastore Walter mi guardava.
e disse: você quer aceitar Jesus Cristo? Vuoi accettare Gesù Cristo? Quando eu levantei a minha cabeça, quando alzai la mia testa, olhei para trás para minha família, indietro alla mia famiglia, vi aqueles demônios entrando, vedevo migliaia di demoni che entravano. Eu falei: eu quero, mas io voglio. E ele falava: o que o senhor quer dizer? Cosa mi vuoi dire? Falei: os demônios, meus orixás, guias, caboclos, i miei spiriti sono tutti qui. Como é que eu vou fazer? Come farò? Ele olha para mim. Lui mi ha guardato. Eu olhei para o altar de Deus. Guardai a quell'altare. Vi um forte homem de branco. Ho visto un potente uomo di bianco. Com uma grande espada na mão. Una potente spada in mano. Indo em direção àqueles demônios. E andava in direzione a quei demoni. E aquele pastor disse: o anjo do Senhor é contigo. L'angelo del Signore. E aquele anjo descia aquela espada e os demônios caíam. E Jesus ali descia. E eu glorificava a Deus. Aleluia. Porque ele me fazia vencedor. Mi faceva vincitore. Alleluia. Aqueles demônios. Quei demoni. Quando me pegou. Quando me hanno preso. Tentou me dar um infarto ali, me pôr na perna atrás das costas. Me hanno preso la mia gamba e l'hanno messa dietro la spalla. Fazendo verter sangue pela boca. Usciva sangue dalla mia bocca. Apavorando o povo. Spaventavano il popolo. Aquele pastor Walter, junto com o pastor Walter, Francisco. Insieme all'altro pastore. Hanno steso le mani. Esse demônio larga esse homem. Satana, eu escutava tudo. Lascia quest'uomo. Io ascoltavo tutto. Eu tô ordenando agora. Io ordino adesso. Eu vi quando o diabo falou: ele Ho é meu. Eu visto quando Satana detto. Ele é tem mio. Uma aliança de sangue. Lui ha un patto con e aquele homem disse para mim: fala que você desfaz essa aliança di agora. Que tu desfarrai em nome aliança. De Jesus. Nel nome di Gesù. Eu gritei em nome de Jesus. Nel nome di Gesù. Eu desfaço essa aliança. Io disfaccio questa alleanza. O diabo saiu. Satana é uscito. A igreja se levantou. La chiesa si è alzata. O poder de Deus caiu. Il potere di Dio è caduto. E eu falava para aquele homem. E io dicevo a quell'uomo. Homem, eu sou feliz. Uomo, io sarò felice. Eu vejo Deus. Io vedo Dio. Eu vejo a glória de Deus. Vedi gloria. E aquele homem respondia para mim. Quell'uomo mi diceva. Pastor Francisco dizia. Pastor Francesco mi diceva. Eu não estou entendendo. Non capisco ciò che dice. Aí levantou uma irmã no meio do povo. Ele si è alzata una sorella in mezzo al popolo e diceva. Eis que eu levanto o meu servo. Ecco che io alzo il mio servo. E lo riempio del mio spirito. E lui parla le lingue degli angeli. Você não compreende. Alleluia, per questo non lo capisce. Ainda na malabasuri se canda na cagarabashi. Ele me conhece, quem te conhece. Aquele homem queria que eu entendesse. Aquele homem voleva que eu capisse. Eu não conseguia falar o que ele queria. Não riuscivo a dire quello che lui voleva sentire. Outro pastor disse: esse homem está sendo batizado com o Espírito Santo. Lui è stato battezzato nello Spirito Santo. Eu sei que eu falava enrolado. Io parlavo che non capivo niente. Mas eu sabia o que eu falava. Io sapevo ciò che dicevo. Eu estava dizendo para eles que eu estava vendo a glória de Deus. Io sto vedendo la gloria di Dio. Eu estava vendo cair fogo no meio daquele povo. Io sentivo fogo in mezzo a quel popolo. E eu perguntava: esse fogo não vai queimar? E questo fogo non brucia? E ele falava: o que é? Cosa dice? Aí veio um irmão, allora intérprete veio um outro fratello que interpretou, interpretou questo... tudo que eu dizia. Aleluia! Dicevo io, aleluia. Não há Deus maior. Non c'è Dio più grande. Você acha que a sua vida? Se tu credi que é a tua vida? É difícil. É difícil. Você acha que não há solução para os seus problemas? Tu credi que não c'è una soluzione per i tuoi problemi? Durante 30 anos. Durante 30 anni. Eu tinha que traçar os pauzinhos. Io dovevo fare i lavoretti. Para ver se eu via algum cego enxergar. Per vedere se io potevo vedere un cieco che vedeva. Para ver se eu via um paralítico andar. Vedere se un paralitico poteva camminare.
Em 30 anos nunca vi isso. Em 30 anos não ho mai visto. Esse Deus dos crentes. Questo Dio dei cristiani. Que é o meu Deus. Que é mio Dio. Ele pode. Lui può fare. Ele pode tudo. Lui può. O meu corpo inteirinho. Tutto il mio corpo. Ainda resta algumas marcas. Ci sono ancora dei segni. Eu sei que esse meu Deus vai me tirando aos poucos. Io so che questo mio Dio tolerà a poco. Na minha virilha. Nella mia virilha. Eu tinha uma imagem de Madonna. Avevo una immagine della Madonna. Quando me convidaram para descer as águas. Quando mi hanno invitato per scendere le acque. Para sepultar a velha natureza. O meu Deus me tirou isso. Il Signore mi ha tolto questo. Esse era o símbolo do meu pacto. Era il simbolo del mio patto. Não ficou uma cicatriz. Non è rimasta una cicatrice. Porque foi Deus que Perché tirou. Dio ha tolto questo. Foi Deus che mi libertou. Stato Dio a togliere. Amen. Alleluia. Esse é o Deus do impossível. Questo è Dio degli impossibili. Ele livrou a mim. Lui ha liberato me. Hoje não tenho um terço dos bens material que eu Oggi tinha. Io non ho nemmeno un terzo dei beni materiali che avevo. Mas sou o homem mais rico Sono do mundo. L'uomo più ricco della terra. Porque eu tenho a Jesus Cristo. Ho Gesù Cristo. Ele me livrou. Lui mi ha liberato. Não tem dinheiro. Non ci sono soldi. Não tem ouro. Oro. Que pague a grandeza de Deus. Che possa pagare la grandezza di Dio. Chegou o ano de 1993. Quando arrivò l'anno di 1993. Eu estava em Jesus. Io ero già un cristiano. Dia 1º de abril de 1993. Il giorno 1 d'aprile di 1993. Eu cheguei. Io sono andato. A ser gerente da rádio que me libertou. Ero l'amministratore della radio che mi aveva portato. Che Gesù aveva usato per darmi liberazione. Eu fui gerente ali. Sono stato un amministratore lì. Durante 8 anni. Durante 8 anni. Transformei aquela rádio todinha na maior rádio evangélica da região. Ho trasformato quella radio nella più grande radio evangelica delle contrade. No dia 1º di aprile. Nel giorno 1 d'aprile. Pastor Bernardo. Il pastore Bernardo. Do ministério David Robson. Del ministero David Robinson. Nos Estados Unidos. Negli Stati Uniti. Visitava. Veniva a visitare. Mojimirim. E Mojimirim. E foi me conhecer. È venuto a conoscermi. E eu estava triste. E io ero molto triste. Perché era dia 1º di aprile. Perché era giorno 1 d'aprile. Di 1993. Di 1993. Ele olhou para mim e disse. Lui mi guardò e ha detto. Perché sta triste, homem? Perché sei triste? Não crees que foi Deus que te Non libertou? Non credi che Dio ti ha liberato? Abre teu coração, fala Abre tuo cuore, parla con me. Falei não. No. Fala comigo. Parla con me. Falei não. No. Ele disse não precisa chorar. Non hai bisogno piangere. Deus não te prometeu que vai te guardar. Dio non ti ha promesso che ti custodirà. Parecia que aquele homem sabia do meu patto. Sembrava che quell'uomo sapeva del mio patto. Mas eu não podia falar desse patto. Io non potevo parlare del mio patto. Porque minha mãe ia morrer. Perché sennò ucciderebbero eu mia madre. Eu ainda tinha esse temor. Io ancora avevo questa paura. Pastor Bernardo. Pastore Bernardo. Disse para mim não precisa Mi ha detto non ti preoccupare. Mas eu passei aquele dia agoniato. Io ho passato quella giornata con molta angoscia. Perché eu sabia che a meia-noite. Sapevo che a mezzanotte. O meu pacto findaria. E sarebbe findato il mio patto con. Eu pedi ao meu patrão. E io ho chiesto al mio principale. Que é o meu pastor. Che è il mio pastore. Falei, o senhor me deixa embora para casa. Lei mi fa andare via a casa. Eu não estou me sentindo bem. Non mi sento bene. Ele falou, poxa, o pastor Bernardo tá aí, queria. Il pastore è qui, ti voleva convidá-lo para ir para Voleva Stati farti Uniti. Un invito per andare con lui negli Stati Uniti. No. No, no, no. Outro dia. Un altro giorno. O senhor está bem? Stai bene? Sto bene. Fui para minha casa. Così sono andato a casa mia. Cheguei na minha casa. Arrivando a casa. Minha esposa falou: "Você quer almoçar?" Minha moglie mi ha detto: "Vuoi mangiare?" Não, eu no. vou lá pro meio do mato. Vado un po' per fuori. Não se preocupe comigo. Non ti preoccupare con me. Vado fuori a pregare. Passei a tarde e a noite conversando Passai com Deus. Il pomeriggio e fino alla sera parlando con Dio. Falei para Deus e assim. E dicevo a Dio così.
Deus. Dio. Obrigado. Grazie. Obrigado mesmo. Grazie veramente. São só 4 anos que eu tô no seu caminho. Sono 4 anni che ti conosco. Mas valeu a pena. Ma è valsa la pena. Não importa o que vai me acontecer, sabe? Non importa ciò che mi accadrà. Muito obrigado. Molte grazie. O Senhor é tremendo. Tu sei tremendo. Cuida dessas crianças. Prenditi cura di questi bambini. E dessa mulher para mim. E di questa donna per me. Porque eu aprendi a amá-los como meus filhos. Amparai ad amarli come i miei figli. Cuida deles. Prenditi cura di loro. 11 horas da noite. Alle 11 di sera. Entrei para dentro de casa. Entrai dentro casa. Minha esposa ainda estava acordada. E minha mulher ancora era sveglia. Ela disse para mim: "Por que você está assim?" E lei mi diceva: "Ma perché sei così angosciato?" Falei: "Vai dormir. Vatti a riposare, non ti preoccupare." Ela deitou na cama. Lei si è coricata. 11:30. 11:30. Meu coração acelerado. E mio cuore cominciou a battere forte. 15 para meia-noite. 12, mancavano un quarto d'ora per mezzanotte. Eu resolvi encarar meus filhos. Cominciai e diciamo deciso di affrontare i miei bambini. Stavano dormindo. Dormivano. Cobri o mais velho. E così sono andato a sistemare il più grande. Beijei ele. Lo baciai. Cobri o outro. L'altro. Beijei lo baciai pure. Quando fui cobrir a minha caçulinha. Quando sono andata dalla piccolina. Minha lágrima tocou no rosto e dela. E piangevo e così una lacrima è caduta in faccia a lei. Ela olhou para mim. Lei mi guardò. Tocou no meu rosto. E ha toccato il mio viso. Falava pouquinho, coitadinha. E lei parlava poco. Falou assim: "Jesus te ama." Jesus te ama. A minha outra filha mais velha. Poi das l'altra mulheres. Mia bambina più grande delle femmine. Sentou na cama e disse para mim: "Se seduto sul letto, papà, non piangere." Não fica assim triste. Non stare così triste. Jesus te ama. Jesus te ama. Falei: "Eu sei disso." Lo so. Olhei no relógio. Guardai l'orologio. Faltava 3 minuti. Mancavano 3 minuti per la mezzanotte. Ajoelhei no pé da minha cama. Mi sono inginocchiato a piedi del letto. E falava para Deus. E parlavo con Dio. Deus. Dio. Mi perdoa por tudo. Perdonami per tutto quello che ho fatto. Eu não queria fazer pacto con Satana. Non volevo fare un patto con Satana. Mi perdoa, Signore. Perdonami, Signore. Salva essas crianças, salva minha mulher. Questi bambini, salva mia moglie. Non liga pra mim, não. Non ti preoccupare di me. Obrigado. Grazie. Quando deu meia-noite. Quando l'orologio arrivò a mezzanotte. Minha esposa gritou. Mia moglie cominciò a gridare. Meus filhos do pequeno ao maior. I bambini dal piccolo al più grande. Entrou no quarto. Sono entrati nella stanza. Falando na língua dos anjos. Parlavano tutti altre lingue. Dizendo que Deus me amava. Che Dio mi amava. Dizendo que ninguém ia tirar minha vida. E che nessuno poteva togliere la mia vita. Meu vizinho. E meu vizinho de casa. Eu morava na chácara do meu patrão. Eu habitava na campanha. Ligou pro meu pastor. Telefonou ao meu pastor. Corre para cá que tá incendiando corre, a sua corre, casa. Corre, que está prendendo fogo na casa. Tem uma chama grande dentro c'è da no telhado fiamma dessa casa. Que esce fora do teto de questa casa. Não demorou muito. Pochi minuti. O corpo de bombeiro e meu pastor e parou na porta e meu da pastor minha arrivavano lì. Eu assustei com aquilo. Io mi spaventai con tutto quello. Eu já estava orando e beijando minha esposa. Io ero lì che pregavo e baciavo la mia moglie e i miei figli. E que já fazia 15 minuti. E che già passava un quarto d'ora da mezzanotte. E o diabo não tinha vindo me buscar. E Satana non mi era venuto a prendere. E che io amava Deus. E che io amavo Dio. O meu pastor entrou e disse: e Marco Antônio, pastor entrou e disse, cosa aonde sa? Está pegando dove fogo? Dove brucia la casa? Eu falei, vai lá no meu quarto que está o detto, fogo de Deus. E eu disse, vai lá c'è il fogo di Dio. E eu estou liberto. E eu sono libero. Eu não temo a Satanás. Não tenho paura de Satana. Porque Deus é maior. Porque Dio é più grande. Porque Deus é poderoso. Dio é potente. Esse Deus. Questo Dio.
me levou numa conferência. Me portou em uma conferência. E até hoje. E fino ad ora. Eu louvo e bendigo a Deus. Eu lodo e benedico o seu quando nome. Quando posso participar de uma quando conferência. Quando posso participar a uma conferência. E contar o poder desse Deus. O poder de questo Dio. Eu não sei o seu problema. Eu não conosco o teu problema. Eu não sei a sua enfermidade. Não conosco a tua enfermidade. Olha. Guarda. Pela manhã ouvi o pastor Joel dizendo. Alla mattina ho sentito il pastore Joel che diceva. Che molti si preoccupano con i beni materiali. Che molti hanno preoccupazione di beni materiali. Io deixei tutto materiale. Io ho lasciato tutte le cose materiali. Há dois anos. Da due anni. Eu venho lutando. Io vengo combattendo. Há dois anos atrás. Da due anni fa. Eu ganhei um carro. Mi hanno regalato una macchina. Depois de dois meses. Dopo due mesi. Deus falou para mim. Dio mi ha detto. Vende esse carro. Vendi questa macchina. Existem famílias necessitadas. Ci sono famiglie bisognose. Eu vendi. Io ho venduto. Depois ele me deu outro. Poi lui mi ha dato un'altra macchina. Ho venduto ancora. Há um ano. Há un anno. Eu ando de bicicleta. Che cammino con la bicicletta. O diabo falou, eu vou te tirar outro carro. Il diavolo dice, io ti toglierò tutto. Pode tirar tudo. Non mi interessa. Ele só não pode me roubar a salvação. Lui non mi può rubare la salvezza. Hoje eu falava com Deus de uma mulher que eu vi. Hoje falava com Deus de uma dona que eu vi. Com problema de hérnia de disco. Que aveva problema de hérnia. Que não estava nem podendo andar. Que não poteva nemmeno camminare. Sabe esse Deus que me libertou? Sai questo Dio che mi ha liberato. Ele manda você sair do seu lugar. Lui dice che tu ti devi alzare del tuo posto e correre davanti. Porque você está sarada. Perché tu sei guarita. Porque ele é poderoso para curar. Perché lui è potente da guarirti. Sabe você, meu irmão? Tu, fratello, que às vezes, que tante volte, deixa o diabo lançar sofisma na sua lascia mente. Lascia che il diavolo ti suggerisca delle cose malvagie. Em relação de trabalhos maravilhosos como esse. Secondo lavori come questi che Dio ha ordinato. São nesses trabalhos. Sono questi lavori. Que homens como eu. Che uomini come me. São libertos. Sono liberati. Das garras de Satanás. Dalle grinfie di Satana. Sabe? E não tem preço isso. E non c'è prezzo per fare questo. Isso. Non c'è prezzo per fare questo. Sabe quanto custa a minha Sai vida? Sai quanto costò la mia vita? Nem todo o ouro do mundo. Nem tutto l'oro del consegue mondo. Consegue comprar a minha vida? Può comprare la mia vita. Por isso, meu irmão. Per questo, fratello. Como o pastor disse ontem. Come il pastore ti ha detto ieri a tutti. O ano que vem. L'anno prossimo. Se nós estivermos Se noi saremo qui. Se o Senhor não voltar. Se il Signore non ritornerà. Tira os escorpiões do seu bolso. Togli gli scorpioni che hai in tasca. Para que milhões e milhões. Perché milioni e milioni. Como eu. Come me. Vivi hoje. Possono vivere sofrendo. Oggi, che vivono soffrendo. Você não sabe o quanto é triste sofrer tu nas non sai quando è triste soffrire nelle mani di Satana. E você é responsável por tu isso. Sei responsabile di questo. Eu primeiro agradeço o pastor Primo ringrazio il pastore Antonino. Aos pastores que estão ai aqui. Pastori che sono qui.